A número regimental, declara aberta a 8ª reunião extraordinária da Comissão de Direitos Humanos, da 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Com a participação remota do deputado Marquim Lemos e a presença da deputada Beatriz Cerqueira e deputado André de Jesus. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a resolução conjunta da SEDESE-SEMAD, número 1, de 4 de abril de 2022, que regula a consulta livre, prévia e informada para consultar os povos interessados mediante procedimentos apropriados. Cada vez que sejam previstas medidas legislativas ou administrativas suscetíveis de afetá-los diretamente, visando garantir os direitos humanos inerentes aos povos e comunidades tradicionais do Estado. A presidência informa o recebimento de correspondência da senhora Kelly, jornalista, que comunica suposta agressão a um detento que solicita a comissão verificar a situação. Passa-se à segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de proposições que dispensa apreciação do plenário. Requerimento de número 10.835 de 2022 requer que seja formulada voto de congratulações para a senhora Ana Paula, senhora Paula Caula Infante Gomes, presidente da Comissão de Direito Internacional da OAB, subseção Juiz de Fora, pelo trabalho desempenhado na prestação de ajuda humanitária aos imigrantes e refugiados na cidade de Juiz de Fora, por meio da atuação em defesa dos direitos perante as autoridades municipais, estaduais e federais, da prestação de assessoria jurídica gratuita para regularização migratória, com posterior retirada de documentos de imigrantes, do apoio que consegue para conseguir emprego no município e do combate à xenofobia. Comissão de Defesa do Direito da Mulher. Em votação, requerimento, as deputadas e deputados que desejam votar contra o requerimento, favor, manifestar-se. Aprovado. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, os seguintes requerimentos. Requerimento da deputada Leninha, que seja realizada audiência pública para debater a perspectiva de direitos humanos, a importância dos assessores técnicos independentes para a efetivação do direito à reparação integral dos crimes praticados pelas mineradoras em Minas Gerais. E seja realizada audiência pública para debater também da deputada Leninha. Debater a violência contra as famílias sem terra que ocupam a fazenda Santa Cecília, Bel Vale, da empresa Siderpar Energética e Agropastoril Limitada, localizada no município de Gameleira, norte de Minas. Acabou. Em votação, os requerimentos, os deputados e deputadas que concordam permaneçam como estão. Aprovados. Agora, então, a senhora tem que passar a presidência para a deputada Beatriz, que todos esses são da senhora. A senhora quer que peça a ela para ler? Deputada Beatriz, tem alguns requerimentos de minha autoria? Eu vou passar a presidência para a senhora. Você quer fazer a leitura também, tá? Passo a presidência à deputada Beatriz para colocar requerimentos de minha autoria em votação. Boa tarde, presidenta. Boa tarde aos convidados da audiência, que daqui a pouco terá início. Requerimento de comissão 12.000.
Todos os requerimentos são de autoria da deputada Andréia de Jesus. Requerimento 12.029, de 2022. Deputada, requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDESE, pedido de providências para que sejam os quilombos do Estado de Minas Gerais providos com internet de banda larga, de forma a facilitar o acesso das populações quilombolas aos serviços públicos, garantindo, assim, os seus direitos e sua dignidade. Requerimento de comissão 12.030, de 2022, requer que seja formulado voto de congratulações com a Associação da Resistência Afro-Brasileira Centro Espírita de Umbanda, por seus mais de 50 anos de atuação na promoção da cultura e da religiosidade negra no município de Sete Lagoas. Requerimento 12.031, de 2022, que seja formulado voto de congratulações com a Federação Esportiva, Recreativa, Cultural, Educativa e de Assistência Social Zizi Lourenço, por seus 10 anos de atuação social e comunitária no município de Sete Lagoas. Requerimento de comissão 12.032, que seja formulado voto de congratulações com a Associação Caravana de Reis São Vicente de Paula, Folia de Reis, presidente senhor Ronaldo Geraldo Vicente Silva, por seus mais de 30 anos de promoção da cultura popular de matriz africana. Requerimento de comissão 12.033, de 2022, que seja formulado voto de congratulações com a Associação de Resistência Afro-Quiambeta, Casa da Sagrada Riqueza, por contribuir com as políticas públicas de matriz africana no município de Sete Lagoas em 15 anos de história e de luta. Requerimento de comissão 12.034, de 2022, que seja formulado voto de congratulações com a Associação da Resistência Afro-Brasileira Centro Espírita de Umbanda, Pai Oxalá, Aracelpo, de Sete Lagoas, dirigente Pai Fábio de Oxalá, por sua contribuição com as políticas públicas de direitos humanos e ações que fortalecem a cultura do povo preto. Requerimento de comissão 12.035, requer que seja formulado voto de congratulações com Antônio Kleber Miranda Souza, por seu importante trabalho desenvolvido como diretor da Escola Municipal Vander de Abreu Faustino, no bairro Areias, sempre trabalhando na promoção e defesa dos direitos humanos das juventudes negras e periféricas. Requerimento de comissão 12.036, requer que seja formulado voto de congratulações com Natanael Barros Pereira por seu trabalho de excelência como diretor da Escola Estadual Romualdo José da Costa, em Ribeirão das Neves, sempre primando pela defesa dos direitos humanos dos jovens negros e periféricos. Requerimento de comissão 12.038, requer que seja formulado voto de congratulações com o Centro Espírita Vovó Maria Conga, de Angola, pela relevante atuação na garantia dos direitos humanos através de trabalhos sociais no município de Capim Branco. Requerimento de comissão 12.039, de 2022, requer que seja formulado voto de congratulações com o grupo de hip-hop Invictos, pela relevante atuação em assegurar os direitos humanos da juventude negra de Sete Lagoas há mais de 7 anos. Requerimento de comissão 12.040, requer que seja formulado voto de congratulações com a Associação Cultural Quintal do Boi da Manta, dirigido por Paulinho do Boi, é o Paulo Henrique de Souza, pela relevante atuação na garantia dos direitos humanos através de aulas de expressões folclóricas, oficinas de teatros e apresentações de cunho cultural. Requerimento de comissão 2041, que seja formulado voto de congratulações com a Guarda de Moçambique Nossa Senhora da Conceição de Sete Lagoas, cujo capitão e fundador é o mestre Manuel, pelos seus mais de 50 anos de tradição na garantia de direitos humanos da população negra. Requerimento de comissão 2042, requer que seja formulado voto de congratulações com o movimento LGBTQIA+, de Sete Lagoas, fundado e presidido por Fábio Paiva, pela relevante atuação na garantia de direitos humanos e na luta contra a discriminação da população LGBTQIA+, no Estado. Requerimento de comissão 2043, que seja formulado voto de congratulações com a Associação de Capoeira Afro-Brasileira Chocalho de Ouro, presidida por Magno Rezende Paiva, mestre Jaburu, pela relevante atuação na garantia dos direitos humanos através da prática de capoeira no município de Pompéu.
Que seja formulado voto de congratulações com a Companhia de Capoeira Mestre Godoy pelo relevante trabalho desde 1997 na garantia dos direitos humanos através da inclusão social de crianças, jovens e adultos mediante a prática da capoeira como instrumento de riqueza, cultura e socialização. É o requerimento 12.044 de 2022. Requerimento de comissão 12.045 de 2022 requer que seja formulado voto de congratulações com o Dr. Paulo César Ferreira da Silva pelo pela relevante atuação enquanto curador dos direitos humanos e da saúde da comarca de Sete Lagoas. Requerimento de comissão 12.046 de 2022 requer que seja formulado voto de congratulações com a Guarda do Congo de São Cristóvão pela relevante atuação na garantia dos direitos humanos da população negra. Requerimento de comissão 12.047 de 2022 que seja formulado voto de congratulações com a doutora Cleide Nepomuceno pela relevante atuação na garantia dos direitos humanos através da Defensoria Pública de Minas Gerais. Requerimento de comissão 2048 requer que seja formulado voto de congratulações com a Guarda Civil Municipal de Sete Lagoas pela relevante atuação na garantia de direitos humanos no âmbito da segurança pública. Requerimento de comissão 12.065, que seja realizada visita à penitenciária José Edson, no município de Juiz de Fora, para verificar as condições carcerárias e apurar possíveis violações de direitos humanos. Requerimento de comissão 12.066, de 2022, que seja realizada audiência pública no município de Contagem para debater os impactos do traçado do Rodoanel Metropolitana para a população sob a perspectiva do direito humano à moradia. Requerimento de comissão 12.081, de 2022, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providências para que adote as medidas necessárias quanto aos dois casos de raiva humana identificados na Reserva Indígena Machacali, no município de Bertópolis, no Vale do Mucuri. Entre as medidas requeridas, elenca-se a vacinação imediata de animais domésticos e humanos da comunidade atingida e das comunidades vizinhas, a disponibilização de soro antirrábico nas unidades de saúde locais, a realização de ações educativas com o objetivo de alertar as pessoas sobre a doença, sua transmissão e as medidas de prevenção e controle da raiva, a busca e monitoramento de pessoas que possam ter sido expostas ao mesmo risco dos contaminados. Entendemos que a potencial disseminação da doença afeta de forma especial a comunidade tradicional indígena Machacali, colocando em risco a vida e a integridade física de povos originários do Estado de Minas Gerais. Todos os requerimentos são de autoria da deputada Andréa de Jesus, serão colocados em votação em bloco. O deputado ou a deputada que discordar, por favor, se manifestem ao microfone ou pelo chat. Em votação, todos os requerimentos. Não há manifestação em contrário. Todos os requerimentos foram aprovados. Devolvo a presidência dos trabalhos para a deputada Andréa de Jesus. Obrigada, deputada Beatriz. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a nossa audiência pública. Agradeço a presença dos seguintes convidados. Estão aqui presentes, e aí eu já peço para compor a mesa com a gente, o senhor Duílio Silva Campos, subsecretário de Direitos Humanos da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, SEDESE, representando a senhora Elizabeth Jucá Melo Jacomete, secretária da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. O senhor Duílio estava aqui? Estava. Ai, subiu ali. Obrigada. O Frei Gilvander Luiz Moreira, coordenador da Comissão Pastoral da Terra de Minas Gerais. Frei, bem-vindo. Professor, advogado, Matheus Mendonça Gonçalves Leite, professor da Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, representando a Federação Quilombola do Estado de Minas Gerais, a Nigolo. A senhora Beatriz Borges Bastos, cientista social e coordenadora da equipe de povos e comunidades tradicionais AEDAS. Bem-vinda.
Segue com a gente também compondo a mesa de forma remota. E também quero dar as boas-vindas à Sandra Maria da Silva Andrade, coordenadora executiva da Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombola, CONAC, né? Advogada Laísa Queiroz Santos, advogada do coletivo Margarida Alves, a Lenice Baeta, historiadora, antropóloga, arqueóloga do Centro de Documentação Eloy Ferreira da Silva, o CDEFS, também segue com a gente. Adair Pereira de Almeida, representando o Conselho Comunitário do Território Tradicional Geraizeiro do Vale das Cancelas. Bem-vindos. Então, só para introduzir um pouco do que nós vamos debater, ainda tem pessoas que estão chegando, outras também vão compor a mesa ainda pelo Estado. Mas, em 4 de abril desse ano, foi publicado no Diário Oficial do Estado uma resolução conjunta entre a SEDES, a Secretaria de Desenvolvimento, e a SEMAD, a Secretaria de Meio Ambiente, uma regulamentação que prevê regulamentar a consulta livre, prévia e informada para, principalmente para ouvir as comunidades tradicionais, os povos tradicionais, sobre qualquer alteração, modificação administrativa, territorial, geológica, enfim. Nós estamos aqui para debater essa resolução, compreender melhor, talvez propor alterações, mas ouvir a sociedade civil organizada, as entidades que aqui estão. Porque, na verdade, diante dessa resolução, a gente também foi provocado por uma série de entidades, e aqui eu trago que nós recebemos uma nota assinada por mais de 80 entidades, mandatos, grupos, coletivos, contrária à resolução. O Conselho Nacional também de Direitos Humanos também se posicionou contrário. A Associação Brasileira de Antropólogos também. Então, a gente entende que é importante hoje a gente debater, diante dessas graves manifestações, né? Porque a Convenção 69 da OIT, recepcionada pela Constituição da República em 1988, prevê o direito à consulta livre, informada, prévia, para as comunidades, principalmente aqui no Estado de Minas Gerais, comunidades tradicionais, estou falando quilombolas, aldeias, outras comunidades também reconhecidas pela Fundação Palmares, pelo INCRA, por outras entidades, a se posicionarem diante de alterações que visam atingir essas comunidades de forma direta ou indireta. Os povos e comunidades tradicionais têm interesse que elas sejam consultadas, ouvidas, e, para isso, é muito importante que o protocolo de escuta também considere as necessidades, as especificidades dessas comunidades. Então, nós acompanhamos de perto, por exemplo, a comunidade quilombola do Cerro, que teve licenciamento ambiental, local para exploração minerária em territórios quilombolas, mesmo com os quilombolas não tendo sido ouvidos. Então, a consulta prévia, ou a Convenção 69, foi fundamental para que a gente pudesse proteger o direito desses povos a participar do processo de licenciamento. Isso nos chama atenção, porque é muito importante esse interesse do Estado, nesse momento, em ter uma resolução e orientar. Mas, mais importante que isso, que uma resolução que é tão importante e que orienta o Brasil, né, uma convenção internacional, o importante é garantir uma participação
E, até onde nós sabemos, no Estado tem uma comissão estadual de povos e comunidades tradicionais que também não participaram da construção da resolução. Então, acho que tem muitas dúvidas, inseguranças, e também a gente precisa pensar na segurança de um instrumento legal apresentado pelo Estado que tenha garantia de participação e até que a gente também precise fazer revisão dessa legislação, dessa resolução, desse protocolo construído pelo Estado, que a gente abra espaço na Comissão de Direitos Humanos para essa construção. Eu não vou me delongar, mas eu já pergunto aqui os parlamentares presentes, tem parlamentares online, presenciais, se querem fazer uma introdução. A gente vai ouvindo as pessoas e também se formando sobre isso. Eu vou sugerir duas coisas. Primeiro, a gente vai ouvir a sociedade civil organizada e depois a gente ouve o Estado. Né? Doutor Duílio já está sempre aqui com a gente, já conhece um pouco a metodologia que a gente adota na comissão. Então, vamos abrir com Frei Gilvander. O que você acha, Frei? Pode ir. Eu vou combinar 10 minutos, mas, para a gente ser bem cuidadoso com os 10 minutos, são o quê? Nós estamos aqui com 10 pessoas, dá umas 2 horas. Né? Mas 10 minutos, Frei, para ficar à vontade. Ok, muito obrigado, deputado André de Jesus. Agora, do Partido dos Trabalhadores, né? Boa tarde, deputada Beatriz, todos e todas que estão participando dessa audiência, seja presencial aqui ou virtualmente. Né? Eu sou o Frei Gilvander Luiz Moreira, sou assessor da Comissão Pastoral da Terra. Né? E, como o assunto é muito sério, deputadas André de Jesus e Beatriz Cerqueira, eu anotei uns pontos aqui, para ser bem objetivo e preciso, porque, com bom mineiro, deputados Andréia e Beatriz, estou desconfiado que o que nós vamos denunciar aqui exigirá realização de CPI, porque é algo gravíssimo. Né? Então, vamos lá. A resolução da SEMAD e da CEDES, que são secretarias do Meio Ambiente e do Desenvolvimento Social do Governo de Minas, publicado no último dia 5 de abril, agora é 2022, no Diário Oficial, é uma resolução inconstitucional, esteriliza, amordaça e mata a consulta livre, prévia e informada dos povos e comunidades tradicionais no Estado de Minas Gerais. Por quê? Viola brutalmente todos os direitos dos povos e comunidades tradicionais. A injusta resolução fere princípios básicos de participação e da própria Convenção 169 da Organização Internacional do Trabalho, da ONU, que faz parte do ordenamento jurídico do país desde 2004. E lembrar um detalhe aqui, 2004 foi o ex-presidente Lula que colocou o Brasil como signatário desse tratado internacional importantíssimo na defesa dos direitos humanos, a Convenção 169 da OIT da ONU. E agora o desgoverno Bolsonaro está querendo tirar o Brasil de como país signatário dessa convenção. E o desgovernador Zema indo na mesma toada, querendo matar na prática a Convenção 169 aqui no querido Estado de Minas Gerais. É importante recordar, a Convenção 169 da OIT, abre aspas, tem por objetivo ser um instrumento de proteção e salvaguarda dos direitos dos povos e comunidades tradicionais, garantindo-lhes, dentre outros, o direito à autoatribuição, que é autodeclaração, o direito à consulta e de participação da tomada de decisões que possam trazer impactos ao seu modo de vida. Fecha aspas. A famigerada resolução da SEMAD e da CEDES do governo de Minas faz uma inversão. Os povos e comunidades tradicionais
são tratados como sobrepostos às áreas dos projetos de interesse do grande capital. Defende a ideia de que injustiça é os povos e comunidades tradicionais estarem em áreas de interesse da gula sem fim do grande capital. Parece piada, né? Mas é trágico. A ilegal resolução restringe muito o número de comunidades diretamente afetadas que serão consultadas sob mordaça. Diz que só serão consultadas comunidades certificadas após certidão de autorreconhecimento como comunidade tradicional emitidas pela Comissão Estadual dos Povos e Comunidades Tradicionais, pela FUNAI, pela Fundação Palmares, quando sabemos que pouquíssimas comunidades são certificadas e já há um bom tempo que a Comissão Estadual de Povos e Comunidades Tradicionais não emite mais certidão de reconhecimento das comunidades. O Centro de Documentação Eloy Ferreira, o CEDEFS, já inventariou mais de 1.000 comunidades quilombolas no estado de Minas Gerais. E há milhares de outras comunidades tradicionais em processo de autorreconhecimento em Minas Gerais. Esta inconstitucional resolução prevê que, não havendo consenso na consulta junto aos povos e comunidades tradicionais, a decisão final será da SEMAD. Brincadeira, né? Mesmo que os povos e comunidades consultados neguem a aprovação ao empreendimento, se a SEMAD, com a Câmara de Atividades Minerárias, tenha aprovado todos os grandes projetos das grandes mineradoras, é óbvio que é injusto, inconstitucional e violação ao que está escrito, prescrito na Constituição, na Convenção 169. Pois deixar a SEMAD decidir significa, na prática, atropelar e violentar os direitos dos povos e comunidades tradicionais. Pois, injustamente, a SEMAD tem atuado de forma subserviente aos interesses das grandes empresas. É imoral, injusto e inconstitucional, conforme definido na resolução, atribuir ao responsável pela consulta livre, prévia e informada, dentre eles as empresas com seus grandes interesses capitalistas, o poder de definir quem são as comunidades tradicionais afetadas, qual é a área diretamente afetada, ditar prazos, estabelecer a metodologia, o plano e conduzir todo o processo regido pela boa-fé das partes envolvidas. Inadmissível tudo isso. Esta famigerada resolução impõe prazos que violam o caráter livre e informado da consulta, como, por exemplo, o prazo de 45 dias corridos para a elaboração de protocolos de consultas e 120 dias para a conclusão da consulta. Isso é desrespeito ao tempo das comunidades tradicionais. Para ser livre a consulta, quem determina o tempo tem que ser as comunidades tradicionais. Não pode ser uma consulta acelerada sob o ritmo dos interesses do grande capital. Esta famigerada resolução apregoa que as empresas poderão contratar empresas consultoras para elaborar a consulta livre, prévia e informada. Isso é o mesmo que colocar raposa para arrumar o galinheiro das galinhas. Justamente após o Ministério Público expedir recomendação para suspender as audiências públicas do projeto do Bloco 8 da satânica e diabólica mineradora SAM, em Grão-Mogol e Fruta de Leite, no norte de Minas. São ilegais e inconstitucionais os estudos de impacto ambientais da mineração da SAM no norte de Minas, sem antes fazer a consulta livre, prévia e informada. Da mesma forma, o edital de licitação do Rodoanel, que é rodominério, na região metropolitana de Belo Horizonte. Absurdo dos absurdos, o governo de Minas continuar insistindo em fazer a licitação do Rodoanel, obra faraônica, autoritária, eleitoreira, hidrocida, ecocida, dragão do apocalipse, estrada da morte, que levará Belo Horizonte, região metropolitana, da grave crise ao colapso hídrico.
Tudo isso sem fazer a consulta livre, prévia e informada de mais de 10 comunidades quilombolas e de dezenas de outras comunidades tradicionais que estão no trajeto do Rodoanel na região metropolitana de Belo Horizonte. É injusto e inconstitucional facultar às empresas determinarem qual é a área diretamente afetada e restringir a consulta livre, prévia e informada a esta eventual área diretamente afetada. Os efeitos socioambientais dos grandes empreendimentos ocorrem de forma sistêmica e contínua, para além do perímetro deliberado e interessadamente compreendido como área diretamente afetada. Esta resolução da SEMAD e da SEDES do governo de Minas, repetimos, para concluir, é inconstitucional, ilegal, esteriliza, amordaça e mata o direito dos povos e comunidades tradicionais à consulta livre, prévia e informada, toda vez que forem ameaçadas por algum projeto econômico. Esta resolução é semelhante, veja bem, gente, esta resolução da SEMAD e da SEDES é semelhante às resoluções bolsonaristas do desgoverno federal, que tem o objetivo de desmontar os instrumentos legais de proteção dos direitos humanos, sociais e ambientais, conquistados com muita luta. Esta covarde resolução vai na contramão da legislação. Somos contra essa resolução. É um retrocesso às conquistas dos povos e comunidades tradicionais. O desgoverno Zema está facilitando, a todo custo, o licenciamento com essa resolução e com audiências públicas ilegais, que, na prática, são farsas públicas. Nosso posicionamento da Comissão Pastoral da Terra e de mais de 100 organizações dos direitos humanos que assinaram uma nota pública contra é essa resolução, ela precisa ser cancelada, anulada e jogada na lata de lixo da história. A Comissão Pastoral da Terra e as outras mais de 100 comunidades tradicionais, organizações da sociedade civil, movimentos sociais e populares, que publicaram uma nota denunciando que o governo de Minas, ao expedir essa resolução conjunta da SEMAD e SEDES, está violando a Convenção 69 da OIT da ONU. E entidades exigem a revogação, a anulação imediata desta resolução. Esta resolução é mais uma manobra do governo Zema a serviço dos grandes empreendimentos, das mineradoras e empresas do setor de energia, grandes empresas da idolatria do mercado, para criar uma aparência de diálogo. Estou terminando, deputada. A verdade é que essa resolução violenta e retira os direitos dos povos e comunidades tradicionais. Preciso dizer o óbvio aqui. A SEDES, Secretaria de Desenvolvimento Social do Governo de Minas, compete fortalecer e ampliar instrumentos de democracia direta e participativa, além de promover ações afirmativas e de enfrentamento à discriminação racial contra a população negra, povos indígenas, quilombolas, comunidades tradicionais. No entanto, injustamente, ao se posicionar como coautora desta inconstitucional resolução, a SEDES está traindo a sua missão. Como pode a SEDES e a SEMAD fazer uma resolução à revelia da Comissão dos Povos e Comunidades Tradicionais do Estado de Minas Gerais? Diante das mudanças climáticas causadas pela imensa devastação ambiental que os capitalistas vêm causando via agronegócio, monoculturas, desmatamentos, garimpo e etc., absurdo dos absurdos, esta resolução fajuta, ilegal, incondicional, como esta da SEMAD e da SEDES e todas as resoluções, portarias e decretos, seja do desgoverno federal, bolsonarista, ou do governo Zema, que visam apenas passar a boiada, acelerando a implantação de grandes projetos do grande capital que têm sido brutalmente violentadores socioambientalmente. Esta resolução põe um manto de legalidade para pavimentar violação brutal dos direitos dos povos e comunidades tradicionais. Basta de devastação socioambiental. Exigimos respeito aos direitos dos povos e comunidades tradicionais, que o Ministério Público e o Poder Judiciário anulem esta brutal resolução. E, deputadas André e Beatriz, analisem com carinho, porque estou pressentindo que há sinais de que essa tem que apurar
como é que veio à tona essa desvairada resolução? Né? Será que não é caso de CPI? Deputado André de Jesus, peço a inclusão nas notas taquigráficas desta audiência pública, da nota da Comissão Pastoral da Terra e das outras mais de 80 entidades exigindo o cancelamento, a anulação desta resolução. Pedimos também a inclusão nas notas taquigráficas desta audiência pública, da nota técnica da Associação Brasileira de Antropologia. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, Frei. Vamos seguir, sim, com essa orientação, né, de que as notas taquigráficas dessa audiência serão encaminhadas ao Ministério Público e podemos, sim, anexar outros documentos. Vamos ouvir agora uma pessoa que está online, que a gente ouve alguém aqui e outra online. Agora, a dona Valdivina Rodrigues Dias da Silva. Ela é representante da comunidade tradicional Geraizeiro do Córrego do Vale. A senhora está em condições de falar? A senhora precisa abrir o microfone. Valdivina. Se a senhora estiver sem microfone, a senhora tem que colocar um fone de ouvido. A senhora ouve a gente? Acho que talvez ela não está ouvindo. Dá uma ligada para ela. Porque ela não... Tá. Então, vamos ouvir a advogada Laysa Queiroz, que eu vi ela aqui, ela acho que ela está ouvindo a gente. Aí eu passo para a Laysa. Ah, voltou. Laysa Queiroz Santos é advogada do coletivo Margarida Alves. Bem-vinda, você tem 10 minutos para a sua explanação. É, boa tarde a todas e todos presentes. Queria saudar a mesa, né? Falar da importância desse espaço para a gente discutir a resolução, essa resolução expedida pelo Estado de Minas Gerais. E eu queria aqui aproveitar a minha fala, assim, para trazer alguns elementos que estão presentes numa nota técnica que foi assinada por 6 organizações, que é a Rede Nacional de Advogados e Advogados Populares, o Coletivo Margarida Alves de Assessoria Popular, a Terra de Direitos, o Conselho Indigenista Missionário, a Rede Nacional de Advogadas e Advogados Quilombolas e o Observatório de Protocolo de Consulta. Se eu não estou esquecendo ninguém, acho que fomos nós mesmos. A gente elaborou uma nota técnica analisando a resolução e eu acho que eu queria corroborar com a fala do Frei Gilvander, assim, que a resolução ela padece de vícios que são insanáveis, né? Desde a sua forma de construção até todo o seu texto, assim, né? As questões que foram trazidas através dessa resolução, as determinações que essa resolução traz, elas não só são contrárias à própria Convenção 69 da IT, como a várias outras jurisprudências, tratados e convenções internacionais, normas constitucionais e infraconstitucionais, que fazem com que ela não tenha a menor condição de se manter, né, no ordenamento e se manter como uma norma a ser seguida no âmbito do Estado, sob pena da gente estar violando tratados, convenções internacionais e a própria Constituição Federal. Isso por quê? Porque inicialmente, assim, a resolução, na medida em que ela tenta, né, regulamentar, né, se propõe a regulamentar o direito de consulta, ela tem um vício de iniciativa, né, ela, na medida em que ela está legislando sobre direitos aos povos indígenas, né, isso não é competência do Estado de Minas Gerais, né, então por si só a iniciativa de se construir uma resolução no âmbito do Estado de Minas Gerais com essa pretensão, ela já é eivada, né, de inconstitucionalidade. Para além disso, sim, a resolução ela é uma medida que ela traz, né, ela traz impactos, né, ela afeta diretamente a vida e os direitos dos povos e comunidades tradicionais. E a Convenção 69 da OIT, assim, só trazendo um resgate, assim, a Convenção 69 da OIT, ela é um tratado de direitos humanos, né? Ela tem um status supralegal, ela não carece de regulamentação, né? Então, isso eu quero trazer um pouco, rememorar um pouco a fala do Frei Gilvander, assim, isso coloca uma dúvida mesmo na nossa cabeça, por qual razão a CEDES e a CEMAD tiveram essa pressa, né, de publicar uma resolução regulamentando um direito, sendo que os próprios povos interessados sequer foram consultados sobre ele ou durante esse processo, né? Sendo que a Convenção 69 da OIT, ela é clara e nítida ao estabelecer que esses povos e essas comunidades, né,
tradicionais, sejam quilombolas, sejam indígenas, geraizeiros, pescadores, vazanteiros, eles têm direito de ser consultados de forma prévia às medidas administrativas ou legislativas que possam impactá-los. Esse é justamente o caso dessa resolução, né? A resolução, ela traz uma série de construções no seu texto, né, sobre a forma como será feita a consulta no âmbito do Estado de Minas Gerais, e ela traz determinações que afetam diretamente o direito dessas comunidades. Então, ela em nenhuma hipótese poderia ter sido aprovada e publicada com essa pressa, sem consulta às comunidades que serão diretamente atingidas, porque ela em si viola a legislação que ela, em tese, visa regulamentar. Para além disso, assim, né, para além desses dois vícios assim, que fazem a forma de construção da resolução ser lotada de ilegalidades, de inconstitucionalidades, que determinam, inclusive, a sua revogação imediata, a resolução da CEMAD-CEDES, ela traz questões absurdas ao longo de todo o seu texto, né? Desde dizer que só poderão ser consultadas as comunidades que são certificadas ou reconhecidas pelo Estado, sendo que a Convenção 69, ela fala de um critério de autoatribuição, né? ela não demanda o reconhecimento de... As comunidades não precisam de ter um reconhecimento formal do Estado para elas acessarem esse direito, e a resolução inova na medida em que ela traz essa exigência, que a própria lei não traz, né? Autoriza que o empreendedor seja a pessoa que seja, né, o órgão que vá fazer o processo de consulta, sendo que a gente tem entendimentos, inclusive, da Corte Interamericana de Direitos Humanos, da jurisprudência brasileira e da própria letra da lei, da Convenção 69 do OIT, que diz que a responsabilidade de consultar é do Estado, ela não é das empresas, né? As empresas, elas participam de outra forma do processo. Agora, quem tem que consultar os povos é o Estado, não é? Isso não pode ser delegado pela empresa da forma como isso foi delegado no âmbito dessa resolução. A resolução estabelece prazos para que seja feita a consulta, para que sejam elaborados os protocolos de consulta dessas comunidades, desrespeitando as suas formas de organização, né, as suas formas de organização, né, tradicional, entendendo, inclusive, né, que cada povo, que cada comunidade tem sua própria forma de organização, tem seu próprio tempo, né, e tem o direito e a autonomia de dizer de que forma ele vai ser consultado. Não pode o Estado de Minas Gerais se arvorar o direito de delimitar um padrão para todos os povos do Estado de Minas Gerais a partir de critérios absolutamente desconhecidos, né, por todos nós, justamente porque foi feito sem a consulta, né, essas comunidades, por critérios completamente desconhecidos e sem nenhum fundamento ou base legal. Na medida em que ela estabelece 45 dias, eu acho que para 45 dias ou 120 dias para se fazer protocolo de consulta ou para ser feita a consulta. Enfim, a gente tem uma nota técnica, assim, assinada por essas organizações, que traz uma série de ilegalidades presente no texto dessa resolução, que traz uma questão que é muito importante, assim, né, que foi trazida, inclusive, pelo próprio Feijovani: qual que é a motivação desse ato, né, pelo Estado de Minas Gerais? Por qual razão essa resolução, ela foi aprovada dessa forma rasteira, como ela foi feita, né, que ela foi publicada sem, de fato, o conhecimento das comunidades, e trazendo essa série de medidas que são absolutamente contrários ao que diz a legislação, né? Eu quero trazer mais um elemento, assim, na fala, na minha fala com relação a essa questão da resolução, trazendo, inclusive, um requerimento para a Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, para que incida, né, e eu acho que articula, inclusive, junto aos órgãos públicos, né, federais e estaduais, para que tome medidas para que essa resolução, ela não prospere, assim, né? Porque ela, além de ser contrária aos direitos dessas comunidades, ela tem uma intenção obscura que favorece o licenciamento desses grandes empreendimentos em detrimento do direito dessas comunidades. E aí, nesse sentido, tem essa resolução, ela foi publicada, né, num contexto onde se discute, né, no norte de Minas Gerais, a construção de um mega empreendimento minerário, que é da Sul-Americana de Metais, que vai atingir um vasto território, né, que é de comunidades tradicionais geraizeiras, né, que tem na sua própria construção, né, um mineroduto também, que vai cortar várias cidades de Minas Gerais, inclusive cidades do estado da Bahia, né, é um empreendimento que está sendo licenciado há mais de 10 anos, que ele já teve sua viabilidade ambiental questionada no âmbito do IBAMA, e ele foi fragmentado, e agora ele está sendo licenciado no estado de Minas Gerais. E é curioso a gente perceber que essa resolução, ela foi publicada imediatamente, né, poucos dias depois da audiência pública do licenciamento da Sul-Americana de Metais ter sido suspenso.
pela própria secretaria, né, com base na ausência do direito de consulta. E aí nos chama a atenção que logo depois da publicação dessa resolução, só retomando, assim, né, o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, ele tinha feito uma recomendação, né, para suspensão da audiência pública do licenciamento ambiental da Sul-Americana de Metais. Ele tinha apresentado uma recomendação, a audiência pública ela foi suspensa, né, com base, né, nessa discussão que envolve o direito de consulta das comunidades que vão ser atingidas, mas esses dias nós nos deparamos com a Sul-Americana de Metais comunicando a realização novamente dessas audiências, né, e aí resta uma pergunta, assim, né, se a suspensão das audiências elas tinham acontecido em decorrência da ausência do direito de consulta, o que que mudou, né, nesse contexto, né, como que elas vão seguir acontecendo, sendo que as comunidades que vão ser diretamente atingidas, elas sequer tiveram a possibilidade de discutir o projeto, de opinar sobre o projeto, de participar desse processo. Então, o agendamento dessa audiência pública da Sul-Americana de Metais para maio agora, né, é uma medida que ela também precisa ser suspensa com base no mesmo direito que havia motivado a sua suspensão anteriormente. E, para além disso, né, a resolução, essa resolução da SEMAG e da CEDES, ela precisa ser revogada imediatamente, né, porque ela fere os direitos dos povos e comunidades tradicionais, seja no seu texto, seja na sua própria iniciativa e na forma pela qual ela foi construída. Não há nenhum elemento que traga qualquer legalidade para essa resolução. Então, por isso que eu quero reiterar, né, o que o Frei Gilvander, que me antecedeu, trouxe, reiterar os pedidos que foram feitos, inclusive nessa nota técnica assinada por várias organizações sociais, para que sejam tomadas medidas imediatas, para que ela não prospere. É isso. Obrigado, Laysa. Foi muito esclarecedor as informações que você trouxe. E graves, né? Nós estamos falando de conflito de interesses, competências. Então, a gente vai seguir ouvindo aqui para a gente depois ouvir do Estado o que é possível fazer diante dessas indagações, né? Vamos passar agora para a mesa novamente. Agora está aqui com a gente a Beatriz Borges Bastos, né? Beatriz? Isso. Isso. Ela é cientista social e coordenadora da equipe de povos e comunidades tradicionais da AEDAS. 10 minutos. Obrigada. Boa tarde a todos e todas. Como a deputada Andréia me apresentou, sou Beatriz Borges Bastos, né? Estou aqui na função de coordenadora da equipe de povos e comunidades tradicionais pela AEDAS. Gostaria de agradecer muito a oportunidade de a gente estar podendo debater essa resolução, que é algo muito caro aos povos e comunidades tradicionais que nós acompanhamos enquanto assessoria técnica independente, né? A gente tem feito debate com eles nesse sentido e trazido como essa resolução, como todos que já apontaram aqui, fere o direito dos povos e comunidades tradicionais, né? Não só pelos decretos que já foram apresentados, pelas leis que já foram trazidas da Organização Internacional do Trabalho, da OIT 169, tal como o decreto 6040, mas também pela política nacional das pessoas atingidas por barragem, né? A partir do momento em que há uma resolução em que perpassa por todo o Estado de Minas Gerais, a gente entende também em que vai influenciar e vai atingir, né, que vai interagir aos povos que foram atingidos pela barragem. E aí a gente traz aqui a quantidade de unidades territoriais tradicionais que a gente acompanha enquanto assessoria técnica independente, né, em 37 unidades territoriais tradicionais, que são de povos de matriz africana, tal como também 4 comunidades quilombolas na região 1. E aí digo isso apenas pela região 1 e pela região 2, onde há presente também povos e comunidades tradicionais ao entorno de toda a bacia do Paraopeba e do Largo Três Marias. Então, como é que essa resolução influencia aí, né, todo o Estado de Minas Gerais? E isso também influencia nos povos que foram atingidos por barragem, e aí especificamente os povos e comunidades tradicionais. Eu acho que é importante a gente trazer aqui a importância dos povos e comunidades tradicionais para a construção desse Brasil, né? Desse lugar aqui em que a gente fala, desse solo em que a gente pisa, desse espaço em que, enfim, foi constituído pelos povos originários, em que essa resolução é inconstitucional e fere o direito dos povos em que, enfim, vieram anteriormente a gente e que construiu e que resguarda e que cuida desse território. Porque, para a gente falar em cuidado da terra, em cuidado da territorialidade, da tradicionalidade, a gente fala dos povos e comunidades tradicionais, né? Que é que faz esse exercício com maior maestria e, enfim, e que pretende cuidar. Então, quando a gente
pensa em uma resolução em que fere o direito aos povos e comunidades tradicionais, a gente está pensando também em uma resolução em que fere toda a população brasileira, tal como também internacional, né? Porque é quem resguarda e quem cuida da gente, e quem cuida de todos que estamos aqui presentes, tal como também os que não estão presentes. Então, a gente já trouxe aqui, a gente apontou em partes de artigos em que, onde fere essa resolução, em que, em vários momentos, ela se contradiz, né? Ela se anula a questão que é principal dos povos e comunidades tradicionais, que é o direito à autodeclaração. Então, ali a gente fere isso, a gente coloca, inclusive, os povos indígenas, em que não é de responsabilidade do Estado, né? É da União, em como se essa resolução fosse possível responder pelos povos indígenas, que tem... É uma resolução do Estado e que tem por premissa acompanhamento pela União. Fere também no sentido em que não respeita a tradicionalidade nem a territorialidade, a compreensão do que é o território para o sujeito e para os povos e comunidades tradicionais, enquanto delimita, a partir do IBAMA, a área diretamente atingida. O que, é que se entende por área diretamente atingida para os povos e comunidades tradicionais nesse sentido, né? Como é que a gente identifica aí o critério da territorialidade para esse povo, como é que eles trazem essas ponderações e como é que eles entendem um território que é um território expandido, né? Um território em que é pensado em todos os âmbitos, né? Então, trazendo também aqui uma citação que é previsto na Convenção da OIT 169, a gente entende os povos e comunidades tradicionais, os grupos culturalmente diferenciados, que se reconhecem como tais e possuem formas próprias de organização social, ocupando territórios e utilizando recursos naturais como condição para sua reprodução cultural, social, religiosa, ancestral e econômica, e aplicando conhecimentos, inovações e práticas, gerando e transmitindo tradição. Então, quando a gente fala aí em que a gente vai construir um processo de consulta em 45 dias, é não compreender essa lógica em que é pensada por esses grupos em que são culturalmente diferenciados, né? É a gente não entender em que a maioria desses povos eles estão dentro de um território em que não tem acesso à internet, em que não tem acesso a telefone, que até mesmo é dificultoso chegar em alguns espaços, né? Então, como é que a gente vai fazer uma resolução em que nem mesmo o povo é informado sobre? Quando a gente fala da consulta prévia, livre, informada e de boa fé, é que essa resolução chegue e seja informada a quem é de direito. Então, como é que a gente vai conseguir que a população tenha acesso a uma resolução dessa, né, em um prazo de 45 dias, no total de 120 dias? Então, aí já começa a infringir a parte de ser bem informada, né? Que não há possibilidade de uma boa informação em um tempo tão curto. Nós estamos trabalhando com os povos e comunidades tradicionais pela assessoria técnica da AEDAS desde 2019, e nós construímos dois protocolos de consulta em conjunto com o povo, e demorou um ano, não 45 dias ou 120 dias, um ano para a gente conseguir construir um protocolo de consulta com esse povo. Então, eu não consigo visualizar a viabilidade de uma resolução inferir em um povo construindo seu próprio protocolo de consulta em 45 dias. E que, se isso não for feito, vai ficar a cargo da CEDES e da CEMAD a ponderação de como é que vai se dar a consulta ao povo, né? Outra parte em que é importante destacar, que está prevista nessa resolução, é como é que vai se dar uma deliberação e um argumento entre as partes, né? Em que vai se ter aí um diálogo entre as partes, seja empresas privadas ou Estado com os povos e comunidades tradicionais, como é que a gente pensa aí a correlação de força, né? Que eu acho que é inviável se pensar uma correlação de força e um diálogo entre os PCTs e empresas e até mesmo o Estado. Então, é pensar aí mesmo em como é que a gente coloca na prática, de fato, essa consulta para o povo, em que nos resguarda, em que pensa no território, em que pensa para frentemente, não pensa só no agora, mas que pensa nas suas gerações, na sua ancestralidade, no que é ascendente e no que é descendente. Então, é importante em que até mesmo essa proposta de resolução fosse vinda e seja feita anteriormente com o povo, né? A gente tem aí diversas políticas pelo Estado de Minas Gerais de mapeamento dos povos. Então, não é para dizer que a gente não sabe onde eles estão. A gente sabe onde eles estão. A gente podia ter feito esse diálogo com eles anteriormente, né? A gente, pela AEDAS, conseguiu fazer esse mapeamento, tem esse diálogo constante com eles. Então, esse diálogo é fácil, né? Está aí mapeado, está com o Estado em diversas políticas e diversos documentos de mapeamento que estão sendo feitos desde 2010, né, tal como até hoje. Então, o diálogo com os PCTs é
possível de acesso, e pode ser até feito mesmo por intermédio das assessorias técnicas, tal como também por outras vias, né? O povo é organizado, e não tem ninguém mais organizado do que os povos e comunidades tradicionais nesse sentido. Então, a gente pede também que seja revogada essa resolução, porque ela é inconstitucional e não faz sentido para os povos e comunidades tradicionais do Estado de Minas Gerais, tal como de toda a nação. É isso. Obrigada. Obrigada, Beatriz, pela contribuição também da EDAS. É, vamos passar agora para alguém que está online. E nossa lista está crescendo aqui. Tem muita contribuição do mandato da Beatriz, do mandato da Leninha. A Defensoria Pública me pediu para adiantar a fala. Eu imagino que a Defensoria também tem outros compromissos. Então, por isso, eu vou passar agora a palavra para a doutora Ana Cláudia. E depois a gente volta a colocar alguém da comunidade aí de Geraizeiros que está se organizando aí o microfone para conseguir falar. Doutora Ana Cláudia, doutora Ana Cláudia da Silva, é defensora pública da Defensoria Especializada em Direitos Humanos, Coletivos e Socioambientais. A senhora tem 10 minutos. Muito obrigada, deputada. Cumprimento aí na sua pessoa, todos os presentes. Eu tenho acompanhado aqui, realmente eu tenho um outro compromisso e pedi apenas a fala, porque a situação chegou aqui para nós, na Defensoria Pública, já foi distribuído o procedimento para mim, a gente recebeu do gabinete da deputada Áurea Carolina essa preocupação com a resolução recém-publicada pela CEDES e CEMAD, resolução conjunta, e foi aberto um procedimento exatamente no sentido da gente verificar isso que foi muito bem colocado aí pela Laysa, do coletivo Margarida Alves, que também nos enviou a nota técnica citada por ela, já recebemos aqui, faz parte do procedimento, muito bem elaborada, com todas as pontuações aí dos vícios e ilegalidades, especificamente a questão da prévia consulta até para determinar, né, um procedimento dessa natureza, conforme a própria resolução, né, disciplinar, né. E aí, sobre esse ponto, eu acho importante só colocar, a gente está, né, analisando a proposta como um todo, ela afetaria aí, né, todo o procedimento de consulta de toda e qualquer comunidade, povos e comunidades tradicionais, tanto as populações quilombolas como ribeirinhos, né, as comunidades tradicionais do Estado de Minas Gerais como um todo. Acho que tem bastante representação aqui hoje nessa reunião, né? E dessas pessoas, e efetivamente a gente também, né, causa estranhamento com a proximidade com que se deu os acontecimentos em relação ao licenciamento que está em curso aí pelo Estado, que a Laysa cita, da mineradora Sam na região de Grão-Mogol, Vale das Cancelas. Por quê? Porque nesse procedimento, que a Defensoria Pública também já atua, inclusive judicializou uma ação civil pública exatamente pela falta do direito de consulta, além da regularização fundiária do território, a gente tinha feito uma recomendação e o Estado tinha respondido à Defensoria que, com um parecer de um procurador do Estado, que já afetava, né, esse entendimento do Estado pelo parecer do procurador, já era preocupante, já é preocupante, porque ele já afeta esse direito de consulta. No parecer, o procurador do Estado defende que o direito de consulta, ele pode se dar, ele não precisa ser prévio, ele pode se dar no curso de todo e qualquer licenciamento ambiental, inclusive depois da expedição do licenciamento prévio. Então, é uma leitura, né, inconstitucional, que já vinha sendo defendida aí pelo Estado, né, por meio da CEMAD e da sua advocacia geral, está sendo, né, objeto já de discussão neste caso em específico, apesar de afetar, então,
todas as comunidades. Se uma leitura dessa natureza, né, que a gente considera realmente inconstitucional, prevalecer no Estado de Minas Gerais, né? Então, a resolução ela vem também na mesma, né, linha aí de compreensão, tentando diminuir, né, na nossa compreensão, o direito dos povos e comunidades tradicionais, que são direitos constitucionais, que vem da Convenção 69, que é recepcionada pela nossa Constituição, ainda que, como disse o Freixo Vander, né, o atual governo ou desgoverno, ele, de alguma certa forma, tente, né, inclusive, revogar a assinatura do Estado brasileiro desta convenção. A gente tem uma convenção em vigor e temos aí o que eu acho mais importante, né? Vocês mobilizados, né? Os povos e comunidades tradicionais, que foram os verdadeiros protagonistas aí de realmente garantir esses direitos na nossa legislação, né? Em direitos humanos, a gente gosta sempre de pontuar que é vedado o retrocesso, né? Então, leituras como essas são leituras que nos conduziriam a retrocessos, né? E mais na nossa compreensão, como eu disse, já está sendo objeto na questão pontual, que não é a questão como um todo, né? Desse procedimento aí de licenciamento que está sendo está em execução pela que foi citado da SAM, né? Esse a gente já tem uma discussão judicial, né? Que também pode não ser a única via que vai nos garantir aí a legalidade, né? Uma vez que nós estamos falando de parâmetros constitucionais, acho que o próprio Supremo Tribunal Federal deverá em algum momento se manifestar sobre isso, né? Então, é muito preocupante, né, que de uma forma assodada e sem mesmo nenhum diálogo com as comunidades, nem com a própria comissão, né, estadual de povos e comunidades tradicionais, tenha saído uma resolução conjunta. E a gente também está aqui para pontuar, né, as nossas preocupações, e o subsecretário Duílio de Direitos Humanos está presente, né, e que leve então essas nossas preocupações e que possa realmente, né, ir uma algo dessa natureza tão fora do contexto, né, ser encaminhado pelo próprio Executivo Mineiro com uma resolução que não tem lastro, né, legal, e a gente também aguarda aí o cancelamento dessa preocupante, né, linha de entendimento para realmente revogar direitos que já estão garantidos dos povos e comunidades tradicionais. São essas as minhas breves considerações. A Defensoria, então, está acompanhando. Eu já recebi aqui os documentos e vamos analisar no bojo daquilo que a gente também tem feito a questão da própria legalidade dessa resolução. Eram só essas as minhas palavras. Muito obrigada, deputada. Eu realmente não vou poder acompanhar a audiência toda, viu? Mas estou aqui à disposição. Obrigada. Obrigada, doutora Cláudia, sempre muito presente. E que bom saber que já tem um procedimento, né, avançado para analisar a situação, até para que essa resolução não seja aplicada se há vícios de ilegalidade, né, e de incompetência por parte dessa ação do Estado. Vamos ouvir mais uma pessoa que está aqui online, tem bastante pessoas online. E eu estou vendo aqui a Sandra Andrade, eu acho que ela está em condições de falar. Sandra Maria da Silva Andrade, ela é coordenadora executiva da Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, CONAC. Sandra. Obrigado, deputada Andréia. Sim, 10 minutos. Além de eu estar aqui, né, pela Coordenação Nacional de Quilombo, estou aqui também pelo Conselho Nacional de Direitos Humanos. Eu não vou gastar Sandra, os meus eu vou te pedir um favor, Sandra. Se você puder ficar mais no centro da câmera, seu rosto está fora da câmera. Ah, melhorou. Melhorou?
Obrigada, André. Agora tá pegando em cima do seu óculos. Acho que tem que levantar um pouco. Eu vou levantar a câmera aqui. Isso. Essa tecnologia aí, gente, é contável. Mas também, vou melhorar. Deixa eu ver. Vê se melhorou, André. Eu vou afastar. Não. Não estamos vendo seu rosto, tá vendo só o colo. Sim, estou ajeitando aqui. Isso. Vê se consigo. Ah, não é webcam, minha filha. Aí fica difícil de... Melhorou, sim? Tá melhor. Né? Então tá. Peço desculpa aí, né? Então, gente, eu estou contemplada com as falas do Frei Gilvandro, que já falou com as companheiras da frente. Só queria salientar que essa resolução, ela fere totalmente a resolução dos direitos humanos. E o mais interessante, e eu fiquei muito triste, que a resolução em questão permite que as consultas sejam comandadas pelas empresas que violam os direitos das comunidades. Então, isso é muito preocupante. Então, nós discutimos, lemos e relemos, esse processo foi feito, né, aleatoriamente às comunidades, né, sem a presença das mesmas, pelo menos uma liderança. Isso já é uma violação. Né? E, para além disso, né, esse processo de consulta, quando não é deliberado pela comunidade, e principalmente a autodidaticação, passar para o poder público, isso não existe. Né? Nós estão querendo retroceder com os direitos duramente conquistados dos povos. Então, nesse contexto, tanto a CONAC como o Conselho Nacional de Direitos Humanos, a gente está fazendo uma resolução, um encaminhamento de revogação dessa resolução. Isso fere totalmente... Isso está totalmente fora de cogitação de tirar o direito dos povos, que já não são cumpridos, né, pelas legislações vigentes, contanto com os decretos, com a Constituição, já não cumpre. Mas agora, acho que eles extrapolou um pouco mais ainda o entendimento de reconhecimento desses povos, e os direitos principalmente. Então, a gente está lutando, e juntamente agora aqui com todos os companheiros, de que a gente peça a revogação dessa resolução. E não tem sentido que sente novamente, sente com os movimentos, sente com os povos e comunidades tradicionais, que seja criada uma resolução decente, condizente com os direitos das populações tradicionais. E a gente conta, né, lógico, com o apoio da Assembleia Legislativa, dos deputados, para que a gente possa conseguir isso no estado de Minas Gerais, né? E é uma questão, eu não sei se de acompanhamento, mas de destruição dos direitos dos povos. Eu não tenho muito a mais a acrescentar, não. Estou satisfeito com as outras falas na minha frente. Eu só tenho a agradecer e peço que a Assembleia nos ajude a revogar essa resolução. O que eles querem é extinguir os povos, né? E isso nós não vamos permitir. A gente luta até a morte, se for preciso, mas eles têm que ter respeito aos povos tradicionais, que têm direitos, e eles têm só que cumprir. Obrigado, deputada, obrigado a todos. Obrigada, Sandra Quilombola, anos aí acompanhando e construindo, né, tanto aqui a nível federal,
garantia para os povos quilombolas, anos e anos, né, de estrada, conhece muito bem como as comunidades dependem do Estado, né, dependem de ações e ações de proteção. Né, e essa resolução vem na contramão do que você vem lutando há anos. Né. É, a senhora... A Valdivina não voltou, né? Mas tá a Tatinha, é isso? Tatinha é apanhadora de flores. Deixa eu ver onde está o nome dela completo, que ela entrou depois, né? É, Tatinha Alves, presidente da Comissão Estadual de Povos e Comunidades Tradicionais e conselheira do Conselho Nacional de Povos e Comunidades Tradicionais, compõe o CODEX e é representante de apanhadores de flores. A senhora tem 10 minutos. É, boa tarde a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer pela oportunidade de falar de um tema que é tão caro e importante para todos os povos. Então, como a deputada já me apresentou, eu sou Tatinha, apanhadora de flores, sempre vivas, representante da CODESEX. E eu vejo essa resolução, então, assim, eu não vou entrar nos detalhes técnicos, que assim, a inconstitucionalidade dela já está clara, já foi exposta aí. É só deixar, colocar alguns pontos, que esse é um risco para todos os povos do Brasil, e não só para Minas. Então, assim, porque isso abre precedente. Eu acho que Minas tem que começar a inovar com coisas, mas com coisas boas. Como, por exemplo, o reconhecimento das comunidades apanhadoras de flores como patrimônio agrícola mundial. Isso é uma coisa bonita e é importante, e é o primeiro no Brasil e é aqui em Minas Gerais. Então, assim, eu acho que a gente tem que focar muito nessas coisas. E essa resolução, então, assim, eu estou hoje como presidente da Comissão Estadual para o Desenvolvimento Sustentável de Povos e Comunidades Tradicionais. A comissão ela não sentou ainda para discutir essa resolução, a gente recebeu também com surpresa, está marcado uma reunião extraordinária, agora dia 28, para discutir e colocar o posicionamento da comissão, mas a gente vê isso como uma violência do direito. Então, assim, a permanência dos povos tradicionais em Minas, no território, já é difícil, já é justa essa disputa pelo território e quem deveria, por direito, proteger esses povos é quem está vindo violar esse direito, né? Então, assim, já estava difícil. Então, assim, a gente não precisa do Estado facilitando a entrada de mineradoras ou de agronegócio ou qualquer empreendimento que impacte um modo de vida tradicional. Então, assim, eu acho que é revogar mesmo essa resolução, porque é sem cabimento, já está difícil. Então, assim, isso é um retrocesso muito grande que a gente está vivendo, não está começando agora, mas a expectativa é que se encerre, porque a gente tem aí uma forma de mudar isso. Então, assim, se quem a gente coloca para garantir nossos direitos e trabalhar para a gente está contra, então, assim, isso tem alguma coisa que está errada. Então, assim, é inconstitucional, isso aí não tem o que mais discutir. Então, assim, é um processo que tem que ser revogado, tem que acabar com isso, porque não dá, não dá. Obrigada, Tatinha. Registrar que é importante, né? Comunidades tradicionais, quando a gente fala, estão falando de quilombola, nós estamos falando aí catadores sempre viva, apanhadores sempre viva. E quem sabe agora a gente consegue ouvir também Geraizeiros da Vacarina de Mororó. É isso mesmo, Josimar Pereira. É outro. Dá sem microfone? A Valdivina também. Então, vamos voltar aqui para a mesa. Vamos ouvir agora o professor Matheus,
Matheus de Mendonça Gonçalves Leite, professor da Pontifícia Universidade Católica de Minas Gerais, representando a Federação Quilombola do Estado de Minas Gerais, Anigolo. 10 minutos, professor. Bom, boa tarde a todos e todas. Queria agradecer à deputada André de Jesus pelo convite de participar dessa audiência pública, né, para discutir um tema tão importante. Né, e eu cumprimento todos os representantes do Estado, da entidade, que estão aqui na mesa, né, que estão à distância. Né. Bom, eu estou extremamente contemplado, né, com a fala de todos que me precederam. Né. Eu acho que o Estado de Minas Gerais tem que, pelo menos, se atentar, né, porque parece que os titulares do direito à consulta não concordam com a regulamentação que foi feita, né? Eu acho que isso é, no mínimo, um sintoma importante. E aí eu acho que nós estamos discutindo um absurdo. Né? Eu faço questão de, nas minhas aulas na universidade, afirmar que o Estado de Minas Gerais ele é um Estado de constante violação de direitos das classes e grupos étnicos minoritários. E essa é mais uma violação absurda, porque eu não sei se vocês estão conseguindo captar a ironia da coisa. O Estado de Minas Gerais criou uma resolução para regulamentar o direito à consulta, violando o direito à consulta. Então, assim, é um absurdo. Né? Eu acho que o doutor Duílio vai concordar comigo. A resolução da CEMAD-CEDES é uma medida administrativa. E eu acho que o Estado de Minas Gerais tem que, sim, regulamentar o direito à consulta. Mas não apenas no âmbito da CEDES e da CEMAD, mas no âmbito de todo o Estado de Minas Gerais, porque o direito à consulta, que é formalmente reconhecido no Brasil desde 2004, ele é sistematicamente violado pelo Estado de Minas Gerais. E agora o Estado, a pretexto de regulamentar o direito à consulta, viola o direito à consulta. Qual que é o direito que nós estamos falando? É o direito que está previsto no artigo 6º da Convenção 69 da OIT, que diz expressamente o seguinte: toda vez que o Estado prever a adoção de medidas administrativas ou legislativas, e aí não há dúvida que essa é uma medida administrativa, de uniformizar a atuação dos órgãos integrantes do Estado, o Estado deverá consultar os povos e comunidades tradicionais diretamente afetados. O Estado estabelece uma resolução e não consulta ninguém. A regulamentação, só por isso, é ilegal. É uma contradição em seus próprios termos. É até um ótimo exemplo que agora eu vou ter para os meus alunos de autocontradição performativa. O que é autocontradição performativa? É quando a pessoa faz algo, mas ela nega justamente aquilo que ela pressupôs ao fazer. O Estado regulamentou um direito à consulta que ele negou na prática. E aí eu acho que é importante a gente colocar algumas questões. Nós sabemos que uma resolução não aparece assim do nada. Se os povos e comunidades tradicionais não foram consultados, quem foi? E aí eu acho muito importante que essa comissão requisite da CEMAD e do CEDES a cópia integral do processo administrativo que resultou nessa resolução. E se o doutor Duílio puder informar, quais foram os pareceres técnicos elaborados? Quais reuniões ou audiências foram realizadas com quais entidades? Porque se isso saísse da FIENG, eu não me assustaria. Agora, sair do Estado de Minas Gerais é assustador. É reafirmar um estado de negação de direitos. E aí todas as críticas que foram feitas, eu corroboro. Né? Limitar o direito à consulta às comunidades certificadas é uma violação do critério da autoatribuição, que, inclusive, foi reconhecido pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento da ADIM 3239, portanto, vinculante do Estado de Minas Gerais. Mas eu queria apontar... Enfim, eu concordo com tudo, eu quero só, para contribuir com o debate, fazer alguns apontamentos, né, que me preocupam muito. Né? O primeiro apontamento que eu gostaria de fazer é que, já foi dito, a resolução permite que o empreendedor, a empresa privada, faça a consulta. Isso é um absurdo, porque há um conflito de interesse
entre povos e comunidades tradicionais e empresas que desejam implantar empreendimentos nos seus territórios. E, portanto, a parte envolvida no conflito não pode comandar, não pode dirigir o processo da consulta, nem mesmo sob a supervisão da SEDES. É o Estado que deve fazer. É o Estado que deve fazer. E aí eu acho que importaram para o direito à consulta algo muito ruim que vem do direito ambiental. A resolução prevê que a empresa contratará a equipe técnica para fazer o direito à consulta. Assim como a empresa contrata a equipe técnica multidisciplinar para fazer os estudos ambientais. E nós já vimos o que aconteceu no âmbito ambiental. Qual é a credibilidade de uma empresa de consultoria contratada por uma empresa que pretende, que tem um interesse econômico de implantar empreendimentos no interior de território de povos e comunidades tradicionais? Eu respondo, nenhum. Nenhum. A gente tinha que discutir seriamente a responsabilidade desses profissionais que mentem, que apresentam estudos técnicos ambientais fraudulentos, falsos, que ocultam os reais impactos à natureza e aos povos que vivem nos territórios. Então, se tem que fazer um estudo e tem que fazer, que seja feito por uma entidade indicada pelos povos e comunidades tradicionais. São eles que têm que indicar qual consultoria tem a confiança deles para identificar todos os impactos que serão ou que poderão ser ocasionados no seu modo de vida. Não as empresas. Não as empresas. Né? E aí, permitir que isso seja feito no âmbito do direito à consulta significa legalizar a mentira, legalizar estudos fraudulentos, crimes, em outras palavras, que o Ministério Público se omite, porque eu já identifiquei, em diversos casos, estudos ambientais fraudulentos que caracterizam o crime do artigo 69-A da Lei de Crimes Ambientais, e o Ministério Público do Estado de Minas Gerais é omisso, porque faz parte desse Estado colonial. E aí eu queria chamar os representantes do Estado. Aqui vocês têm que... Não é possível ter dois deuses, Frei Juvanda. Ou vocês se comprometem com garantir o respeito aos direitos dos povos e comunidades tradicionais, ou vocês se comprometem com os interesses econômicos dessas mega empresas que vêm devastando o território de Minas Gerais. Essa é uma escolha. O Estado de Minas Gerais, até o presente momento, fez a sua escolha. Fez a escolha do etnocídio, fez a escolha da devastação ambiental, da destruição das condições sociais e ambientais de vida. E agora o Estado tem que, a todo dia, tomar a decisão de se vai manter essa escolha ou se vai honrar a Constituição brasileira e adotar decisões e medidas que respeitem os direitos dos povos e comunidades tradicionais. Já foi dito também do absurdo do prazo, tanto do prazo da elaboração do protocolo de consulta, quanto da finalização da consulta aos povos e comunidades tradicionais. E aqui eu acho que a hipocrisia salta aos olhos, né? Para estabelecer prazos de cumprimento de direitos dos povos e comunidades tradicionais, o Estado não coloca. Eu perguntaria, qual é o prazo que o Estado de Minas Gerais tem para finalizar o procedimento de identificação e titulação dos territórios de povos e comunidades tradicionais? Não há prazo. Não há prazo. E aí nós temos 10 anos de processo no INCRA sem terminar, porque não há prazo. Agora, para terminar a consulta e viabilizar a implantação do empreendimento minerário, aí eu ponho um prazo de 120 dias. Lá na PUC, a gente atende uma comunidade quilombola que pleiteou a certificação na Palmares, e nós estamos há 2 anos esperando a certificação. A Palmares respondeu falando que é preciso fazer uma visita técnica na comunidade. Nós estamos há 2 anos esperando a realização da visita técnica. Para garantir efetividade de direitos, aí não tem prazo. Para liberar a rodo de modo irresponsável, de modo criminoso, de modo violador da natureza e dos povos que vivem nesses territórios,
aí eu ponho um prazo absurdo de 120 dias. O prazo é um assinte. Eu desafio o Estado. Crie uma resolução e põe um prazo de 120 dias para terminar o processo de identificação e titulação coletiva dos territórios de povos e comunidades tradicionais. Mostre que trata com o mesmo interesse esses conflitos que estão postos, mas isso o Estado não faz. Então, eu espero que o Estado de Minas Gerais... E aí, assim, eu acho, só para concluir, porque meu tempo terminou, a posição da Federação das Comunidades Quilombolas do Estado de Minas Gerais é pela anulação da resolução, porque a resolução é ilegal. Mas nós consideramos que é importante regulamentar o direito à consulta no âmbito do Estado de Minas Gerais e que o Estado instaure um procedimento de oitiva e consulta dos povos e comunidades tradicionais para a regulamentação desse direito, não só no âmbito da CEMAD e da CEDES, mas de todo o Estado de Minas Gerais, porque o Estado vem violando o direito à consulta, por exemplo, deputada Beatriz Cirqueira, no âmbito da educação. Lá na comunidade quilombola de Areião e de Surrão, o Estado resolveu fechar a escola que atende as comunidades quilombolas sem fazer a consulta das comunidades. É preciso, sim, uma resolução, mas uma resolução que seja construída pelos povos e comunidades tradicionais e que obrigue não apenas a CEMAD e a CEDES, mas todo o Estado de Minas Gerais a respeitar o direito à consulta em relação a qualquer medida administrativa, qualquer política pública que afete os povos e comunidades tradicionais. Muito obrigado. Obrigada, professor. Nós vamos sentar para a gente fazer esses requerimentos detalhados, como o senhor também sugeriu, mas a gente já está caminhando aqui pelas falas de que não é reconhecido por nenhuma entidade, nenhuma comunidade tradicional reconhece a legalidade e a competência do Estado em apresentar essa resolução, né? Vamos seguir. Ainda vamos ouvir a senhora Carmen Dolores Ferreira Gouveia. Ela está aqui na... Está acompanhando a gente? Carmen? Está na sala? A senhora ouve a gente? Carmen? Carmen Dolores, do MAB? Não, né? Não. Então, vamos ouvir a Lenice Baeta. Cadê aqui? Sim. Só isso. Porque a qualificação aqui, a gente não conseguiu colocar a qualificação aqui, e é importante ficar no registro da casa. Aonde que está, Débora? É historiadora. Só um instante. Ela que é da CEDEPS. Você até falou o nome. Historiadora, antropóloga e arqueóloga do CEDEPS. Do CEDEPS, isso mesmo. É historiadora, antropóloga do CEDEPS. Aí, se puder complementar na sua fala, e 10 minutos sua explanação. Boa tarde a todos, todas e todes. Como todos que me antecederam, eu estou estarrecida, com esta resolução, e eu represento aqui, o CEDEFES, que é uma ONG que atua desde os anos 80 junto aos povos tradicionais, de Minas Gerais, dentre eles, e principalmente, os povos indígenas, os agricultores familiares, ciganos, quilombolas, carroceiros, geraizeiros, enfim. E é interessante a fala de todos, especialmente eu queria comentar a fala do doutor Matheus, advogado, porque essa resolução, de fato, ela é uma aberração e ela certamente será anulada porque ela não tem nenhuma consistência
é legal e técnica. Todavia, ela é uma autodeclaração do próprio Estado, né, da sua situação racista e discriminatória. Eu estou falando isso porque essa resolução não deve ser analisada de forma isolada no estado de Minas Gerais. Ela faz parte, não é, de um pacote de destruição e de desmonte das políticas ambientais, culturais, né, e, sobretudo, relacionadas às políticas já constituídas dos povos indígenas, povos, todos os povos em geral, tribais e PCTs, né, e povos e comunidades, enfim, tradicionais. E é interessante a gente pensar no PDL 177, que é justamente, não é, o projeto de decreto legislativo que foi apresentado no ano passado em nível federal, que justamente se propõe, né, a denunciar a Convenção 69 da OIT. Mas no ano passado houve um webinário muito interessante com juristas e procuradores, promotores públicos, especialistas em PCTs, em povos e comunidades tradicionais, e foi unânime a avaliação que qualquer tentativa de regularizar, né, a consulta livre, prévia e informada, ela significa retrocesso. E aí, qualquer tentativa de regulamentação e de retrocesso nas políticas internacionais, né, dos povos e comunidades tribais, vai significar algo completamente ilegal, inconstitucional, né, tendo em vista o que já foi colocado, né, o princípio do não retrocesso. O advogado Carlos Frederico Marés, ele colocou algo que foi muito interessante. É possível, sim, claro, propor inovações e melhorias, né, e regulamentação com relação à Convenção 169. Todavia, em hipótese alguma, nada relacionado ao retrocesso, né? E é o que a gente vê. O que a gente vê que o Estado quer fazer, né? Ele quer voltar à tutela, né, do Estado, ao regime de tutela, burlando completamente as conquistas da auto-atribuição. E isso é extremamente grave. Então, eu digo hoje que esse documento da revogação, ele é um documento de auto, né, de auto, demonstração dessa política que pretende destruir os direitos e retirar os direitos, né, dos povos tribais e tradicionais. E eu dou o exemplo que Minas Gerais, aí eu falo pelos CDFs, né, durante anos e anos, o nosso trabalho foi, né, de reunir com as comunidades tradicionais, discutir os seus direitos. Muitas delas optam, não é, em não solicitar a certificação, por exemplo. Muitas delas estão numa situação, como algumas indígenas, né, de ressurgência. Esse foi o caso dos Aranã, dos Caxixó, dos Mucurim, né, dos Mungoió, que ressurgiram e que solicitaram, enfim, né, a visita da FUNAI para se realizar o diagnóstico. E da mesma forma eu comento o que o professor Matheus disse. Isso pode ser um processo que demora anos. Então a gente vê claramente que essa resolução, ela atende aos interesses e ela abre brecha, né, para violência empresarial e estatal contra, não é,
os povos tradicionais, ela vai incentivar a cooptação de lideranças. Por quê? Porque no caso de desacordo, quem vai dar a última palavra seria a SEMAD. Isso é gravíssimo. Nós temos índices muito absurdos com relação à violência do campo, à luta pela terra, pela água, pelos nossos bens naturais. Então, fica muito claro, não é, que é consenso aqui que os interesses desta resolução é simplesmente para favorecer o capital em detrimento, não é, das conquistas dos povos e comunidades tradicionais. Desta maneira, nós assinamos a carta. Desde o início, o CEDEFS participou da discussão e da elaboração da carta, apoiamos a nota técnica da Associação Brasileira de Antropologia e solicitamos a anulação dessa resolução, mas que esse documento seja utilizado, né, como uma prova cabal da irresponsabilidade do Estado para com os direitos dos povos e comunidades tradicionais. Obrigada. Obrigada. Só para registrar, quem acabou de falar é Helenice Baeta, historiadora, antropóloga, arqueóloga do Centro de Documentação Eloy Ferreira da Silva, CEDEFES. Obrigada pela contribuição também. Agora, senhora Carmen, a senhora consegue ouvir a gente? Respondeu aquela... É a Carmen Dolores Ferreira Gouveia, representante do Movimentos Atingidos por Barragem, MAB. A senhora precisa abrir o microfone. Às vezes é a internet mesmo, né? O Josimar. Josimar, você está ouvindo a gente? Sim. Ah, ótimo. Então, vamos ouvir o Josimar, depois a gente volta na Carmen. Josimar Pereira de Melo, representando a comunidade tradicional geraizeira de Vacariana do Mororó. Isso? Melhor. Só pode falar, só tem 10 minutos. Ok. Em primeiro lugar, temos que... Todos os moradores aqui da região do Melhoró, Vacarias, está sendo muito prejudicado em muitos quesitos dessa empresa, dessa mineradora. Um dos quesitos principais, eles simplesmente vão na casa do povo só para passar as melhorias, os prejuízos que as pessoas vão ter, nunca eles falaram. E... nunca faz uma reunião na comunidade aqui, quando eles querem essa audiência que eles querem. Eles querem fazer audiência em Gromogol, em Fruta de Leite. A maioria dos moradores daqui são pessoas velhas, que não têm condições de andar, às vezes analfabetos, né? E umas coisas que eles não prestam atenção é justamente isso. E nós, aqui da região, graças a Deus, com a terra, com a água que tem do rio, dá muito bem para a gente sobreviver, né? Já concluiu? Só quer falar mais? Também eu ia falar a respeito de eles não comunicam com a população, os moradores daqui, sobre o que é que vai atingir, se realmente vai sair. Eu só falo das coisas que é bom, né? O que vai ser prejudicado, eles nunca falam. Nunca comunicam com a população. Eles também nunca fazem uma reunião aqui próximo, né? Para o que está presente. Quando eles falam de alguma reunião, sempre é mais longe daqui da região. E tem muitas coisas que, para a gente, né, moradores daqui, é muito complicado.
Certo. Obrigado, né, seu Josimar? O senhor está trazendo aqui para a gente justamente os exemplos que as organizações estão aqui dizendo, né? O desafio que é fazer a escuta da comunidade e o risco que é colocar isso na mão da interessada no empreendimento, que ela vai criando também barreiras, dificultando e não sendo honesta ao trazer quais serão os verdadeiros impactos, né? Muito pelo contrário. Impõe métodos de escuta que não garante a escuta, né? Exatamente. A dificuldade com a internet, a dificuldade de compreensão dos projetos, né? Às vezes passa um PowerPoint lá corrido, ela já apresentou, a gente acompanhou hoje de perto e sabe que isso não é consulta, né? Não garante as condições para a gente se posicionar, nem nós que somos parlamentares, quanto mais o povo que está lá sendo atingido diretamente. É, a senhora Carmen. É, a internet não está ajudando, né? A Adair Pereira ainda quer falar? Estão na sala. Quero, sim. Então, senhor Adair. Me ouve? Estamos ouvindo. Só podia abrir a câmera para a gente. Boa tarde a todos e todas. É, a gente não está vendo contemplado. O senhor. Oi? Seu Adair, a gente não está vendo o senhor. O senhor consegue abrir a câmera? É, minha câmera está um pouco... Está com defeito. Tá. Então, seu Adair, também representante do Conselho Comunitário Territorial Tradicional Geraizeiro do Vale das Cancelas. Ah, ótimo, dá para ouvir e ver o senhor, pode falar. Ah, tá. Então, eu fui contemplado na minha fala com relação a essa vergonhosa resolução que o governo assinou aí, né, publicou, sem ouvir as comunidades afetadas pelos empreendimentos, sem ouvir as comunidades tradicionais. É totalmente criminoso e carece de uma investigação, de uma apuração do coluio desses agentes do Estado a serviço das mineradoras e das grandes empresas que violam o direito das populações tradicionais em Minas Gerais. Né? Uma coisa grave é que o Ministério Público precisa se colocar, se posicionar com relação a essa resolução, né, porque é um ato administrativo falho, criminoso, que o Estado, a SEDES e a SEMAD cometeu, deveria ser exonerado todos esses agentes do Estado que viola uma lei, né, que está assegurada pela Constituição Federal, que está assegurada pela Convenção 69, e pela Lei Estadual 21.147. Então, eu, como geraizeiro, eu queria que apresentasse aí no slide, já mandei aí para essa casa, eu não sei como é que funciona, uma apresentação para vocês terem uma ideia do quanto é criminoso essa resolução e o que ela pode afetar os geraizeiros, né? Eu não sei se dá para apresentar aí essa questão que eu mandei aí para a sala. Recebemos. Sobre... Seu Adair, a gente direitos. Não recebeu esse material. Ah, eu mas mandei. Mas se eu puder mandar, mas, que aí enquanto... Mas a gente vai mandar. O Estado estiver falando... Só para vocês... Sim, só para a senhora ter uma ideia, senhores deputados, senhores... companheiros e companheiras participantes dessa audiência, a Sul-Americana de Metais, ela possui, só dentro do território geraizeiro do Vale das Cancelas, mais de 27 direitos de pesquisa minerais. E ela quer construir um projeto só no Bloco 8. Né? Imagina, o Bloco 8 vai afetar nos estudos que a gente já tem feito através de parceria com o coletivo Margarida Alves, mais da metade do território vai ficar destruído.
um território de 228 mil hectares, mais de 120 mil hectares vai ficar impactada, impossibilidade de habitar nele. Imagina os outros 26 blocos que ela tem para explorar dentro do território tradicional. Então, o governo Zema, ele criou essa resolução pensando ultimamente nesse projeto de morte da Sul-Americana de Metais, em favorecer, porque é o único projeto que ele tem dizendo que é desenvolvimento para o nosso povo no norte de Minas. Para servir de palanque, agora, ele queria que essa comissão enviasse para o Tribunal Eleitoral, lá para o pessoal que mexe com as eleições, porque proibir os políticos de subir em palanque e falar desse projeto, porque esse licenciamento no ano eleitoral, essa resolução às pressas, é para justamente eleger os candidatos apoiadores da mineração e apoiador do governo Zema. É eleitoreiro e criminoso. Entendeu? Precisa fazer uma investigação, uma apuração nisso. É uma barbárie, né? Eu, como geraizeiro, de ver um direito que nós lutamos a vida toda, né, ser tão prejudicado, tão afetado dessa forma, desmantelado por uma resolução de um empresário que visa escravizar o povo, que visa tirar a terra, o território, o direito de quem precisa viver um meio ambiente saudável, é contra todo quanto é lei de proteção ambiental, essa resolução, ela é totalmente criminosa. E, nesse exato momento, é tão perigoso esse Estado e destruidor de vida e não fiscaliza o que ele mesmo determina. Agora, nesse exato momento, existem mineradoras clandestinas explorando minério de quartzo e de granito aqui no nosso território, sem consulta e sem autorização e sem fiscalização do Estado. Né? Eu queria que nesse encaminhamento desses documentos que eu enviei por e-mail para essa Assembleia, e vou encaminhar de novo, deputada Andréia, todos os direitos de pesquisa que estão sobrepostos, o território geraizeiro do Vale das Cancelas, no núcleo do Tingui, núcleo do Amarão e núcleo de Josenópolis, que está sobrepondo o território geraizeiro do Vale das Cancelas, a gente quer que seja enviado para a Agência Nacional de Mineração, que ela suspenda ou revogue todas as autorizações de pesquisa mineral dentro do território tradicional geraizeiro, que não foram feitas consultas conforme a Convenção 69. Porque essa resolução aí não vale nada com relação aos direitos conquistados. Nós não vamos aceitar e não vamos abrir mão dos nossos direitos conquistados. Essa resolução é para ser revogada, enterrada. E nós queremos que construa com o povo o direito livre, prévio, de consulta, e que os protocolos de consulta que nós já estamos construindo, inclusive temos a agenda agora para o dia 24, lá em 23, lá em Josenópolis, e 24 aqui no Córrego do Vale, a construção do protocolo de consulta que nós estamos fazendo, nós estamos construindo. E agora, já no dia 6 de maio, nós já estamos recebendo a equipe do professor Aderval, da UFMG, e a equipe do professor Eldo, inclusive a CEAP e a CEDESI, para dar início à abertura da construção do laudo antropológico para regularização fundiária do território. Uhum. Isso conquista nossa através de parceiros, de deputados que solidarizaram com nossa causa e colocou emenda na universidade, e que a universidade faz um importante papel, uhum, de fazer um trabalho importante para a sociedade brasileira, inclusive para a população tradicional, de poder fazer esse laudo antropológico, que era obrigação do Estado, da CEDESI, da CEAPA, fazer, e não está fazendo. Inclusive, também, a gente quer revogação de todas as licenças concedidas à empresa Rio Anjo,
agropecuária, que mexe com o reflorestamento, que não fez consulta e que a própria empresa mostrou o cemitério que ela mesma destruiu dentro do território tradicional, ela cercando cemitérios e dizendo ali que ali é o cemitério dos Gerazeiros, e a CEDES, a CEMAD, negando o direito de propriedade do povo tradicional. O cemitério é a prova cultural ancestral da existência do povo. Não respeita nem os mortos. Inclusive, esse projeto de morte da Sul-Americana de Metais pretende destruir 9 cemitérios só na barragem, na construção da barragem do Vacaria, que é um projeto vergonhoso, que está contra a lei Mar de Lama Nunca Mais. A Agência Nacional de Mineração precisa revogar e suspender todas as autorizações de pesquisa de lavra no município de Padre Carvalho, Josenópolis e Grão-Mogol, imediatamente, porque dessa forma que o governo está querendo explorar as riquezas e destruir direitos conquistados pelo povo, o direito à vida, o direito ao território, o direito à água, o direito ao meio ambiente, nós não teremos condição de viver num país dessa maneira, em que nossos recursos naturais, nossos bens da natureza, estão sendo surrupiados. Só para concluir, senhora presidente, nós precisamos que seja revogado imediatamente essa resolução, conforme o pedido de todos os companheiros que já falaram, que nos antecedeu, e queremos a demarcação já do nosso território. Queremos que o governo determine um prazo para a demarcação, para a regularização fundiária do território gerazeiro e de todos os territórios que estão aí precisando de demarcação. É isso que a gente quer que o governo faça, a obrigação. E nós temos um projeto de desenvolvimento sustentável, que é a agroecologia, que é a produção agroecológica, que os gerazeiros sempre sustentou o mercado de Salina, o mercado municipal de Itaiobeira, o mercado municipal de Montes Claros, o mercado municipal de Porteirinha. Tudo é sustentado pelo povo tradicional dessa região. É pelos catingueiros, pelos vazanteiros, pelos ribeirinhos, pelos gerazeiros, pelos veredeiros. Toda a produção que tem de óleo e de castanha e de alimentos são forjados e produzidos pelo povo tradicional, principalmente pelos gerazeiros. É isso que a gente quer, políticas públicas, que fortaleçam a agricultura familiar e a agroecologia aqui no norte de Minas, que sustenta toda essa cidade de geração em geração, e que é sustentável, e que não destrói rio, que não destrói nascente, mas antes preserva e cuida da vida e das gerações futuras. Sim. Muito obrigado. Obrigada, seu Dair. Vamos reforçar os pedidos que o senhor já apresentou aqui, né? Revogar os pedidos. Vamos fazer um requerimento aqui, reforçando esses pedidos, né? Revogar toda e qualquer licença ambiental que foi dada à Sul-Americana e outras empresas minerárias em terras gerazeiras, que não houve consulta. Porque está a ilegalidade aí escancarada, né? Sem consulta não pode ter licença. Nós estamos agora com a Alessandra, né? Só a Alessandra agora, da Assessoria Jurídica de Terra de Direitos. A senhora está ouvindo a gente? Como é que pronuncia seu sobrenome para a gente deixar registrado aqui? A senhora pode fazer a sua explanação, Alessandra. 10 minutos. É Alessandra Jakubowski, vocês me ouvem? Estamos ouvindo bem. Okay. Advogada então, Terra do Direito. Isso. Boa tarde a todas e todos. Eu trabalho na Assessoria Jurídica da Terra de Direitos. Estou aqui em nome, né, nós assessoramos a CODESEX, a Comissão em Defesa dos Direitos das Comunidades Extrativistas do Estado de Minas Gerais, assim como as demais comunidades, povos e comunidades tradicionais que assessoramos em todo o Brasil, comunidades quilombolas, povos indígenas e demais povos e comunidades tradicionais. Então,
Eu vou salientar, a gente gostaria de destacar alguns aspectos de inconstitucionalidade dessa resolução. Muitos companheiros e companheiras já colocaram, mas a gente acha importante salientar esses aspectos. A gente está diante de uma resolução que é uma grave violação de direitos humanos. É a materialização de passar a boiada. Essa resolução, ela serve exatamente para legitimar os empreendimentos minerários e os empreendimentos do agronegócio no estado de Minas Gerais. Portanto, é uma resolução vergonhosa e nos posicionamos a favor de sua revogação. É urgente que o Estado revogue essa medida, sob pena de termos que judicializar esse caso e levarmos a questão à discussão do STF, o que vai impactar, o que vai requerer uma grande articulação de todos os povos e comunidades tradicionais do Brasil. Então, a gente está diante de um ponto, de um assunto, de uma resolução muito grave. Os aspectos de inconstitucionalidade que a gente gostaria de salientar é, primeiramente, que se trata de uma resolução que ela foi construída sem a participação dos povos e comunidades tradicionais. Algo estarrecedor que, depois da nossa Constituição de 1988, que consagrou o direito à autodeterminação e autoatribuição dos povos e comunidades tradicionais, é estarrecedor que, depois de termos garantido isso, venha uma resolução estadual e legisle sem a participação, sem respeitar o direito à autodeterminação e à autoatribuição dos povos e comunidades tradicionais. Então, nesse ponto, como a resolução não obedeceu à participação dos povos do Estado de Minas Gerais, ela é claramente uma legislação violadora à nossa Constituição. Outro ponto muito grave é o ponto em que o Estado se coloca na posição de definir quem seria ou não povo e comunidade tradicional. A gente sabe que isso não existe. A Convenção 169 e a nossa Constituição são legislações basilares no sentido de dizer que a definição de povos e comunidades tradicionais, ela vem através da autodefinição, através da autoidentificação. Então, não compete ao Estado dizer que a consulta é direito apenas de comunidades regularizadas, sendo que a gente tem muitas comunidades no estado de Minas Gerais e em todo o Brasil em processo de autoidentificação e em processo de regularização fundiária. Então, nesse ponto, a resolução ela é muito violadora. Outro ponto é que a gente sabe que a resolução está tratando de direitos dos povos indígenas e a competência de tratar desse tema é apenas da União. Não cabe ao Estado, aos Estados legislarem sobre esse tema. Portanto, a gente se depara aí com uma legislação que tem um vício, né? Que é o que no direito a gente chama vício de iniciativa. Portanto, ela não pode se sustentar. Outro ponto muito grave que chama a atenção é o fato do Estado abrir a possibilidade para que os empresários conduzam a consulta. Isso é um ponto muito grave. A quem compete a responsabilidade, o dever de realizar a consulta, é o Estado, são aos governos, e não ao empresário, ao particular que tem interesse em aprovar o seu empreendimento. Então, é um ponto inaceitável, um ponto muito grave. Outro ponto que a gente se depara, que também é um grande absurdo, é o fato dessa resolução procurar estabelecer um procedimento único, com prazos, para a realização da consulta. A Convenção 169, a nossa Constituição, o Decreto 6040 e demais legislações protegem o direito das comunidades de realizar a sua consulta no seu tempo, dentro do seu prazo, dentro do calendário tradicional das comunidades. Então, não cabe ao Estado estabelecer um procedimento único para todas as comunidades tradicionais que têm diferenças sociais e culturais, que têm calendários próprios. Então, é uma aberração o Estado tentar estabelecer, impor, fixar um procedimento com prazos únicos para todas essas comunidades. A gente salienta que cada comunidade tem o direito de escolher como quer ser consultada, quais os seus prazos, quais os seus ritos,
qual é a forma de diálogo, a linguagem, seja por meio de protocolo de consulta ou não. Os protocolos de consulta são um instrumento muito importante e a autonomia de construí-los é da comunidade e de nenhum ente particular. Quem tem que construir protocolo de consulta são as próprias comunidades. Então, é estarrecedor que o Estado estabeleça um procedimento único para consulta, para a realização dos protocolos. Isso não pode ser aceitado. Então, é por isso que, diante disso, a gente se posiciona de uma forma muito firme pela revogação dessa resolução. E também solicitamos que as instituições de justiça estejam participando de todo esse processo, estejam do lado dos povos e comunidades tradicionais, porque é a sua atribuição constitucional, no sentido de derrubar essa resolução, que não pode ser aceita. Considerando que vivemos num Estado democrático de direito e a nossa Constituição precisa ser respeitada. Finalizo a minha fala e agradeço pela participação. Também agradeço, Alessandra, reforçando pedidos anteriores aí, pedidos não, deixando muito nítido, né, que não tem como prevalecer essa resolução, considerando todas as ilegalidades já apresentadas aqui. Mas nós vamos ouvir agora o Estado, tem aqui o representante da CEDESE, e vou pedir também para tomar assento aqui na mesa, o Daniel Gonçalves, assessor do gabinete da secretária de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, a SEMAD. Obrigada, Daniel, sobe. E vamos ouvir, então, o senhor Duílio Silva Campos, subsecretário de Direitos Humanos da Secretaria de Estado e Desenvolvimento Social, SEDESE. Ele vem representando a senhora Elizabeth Jucá de Melo Jacomete, secretária da Secretaria de Estado e Desenvolvimento Social. Acho que, na fala do senhor, é importante responder e trazer um pouco mais de segurança para as pessoas que já apontaram que houve um equívoco do Estado em escrever uma resolução, desconsiderando que não é competência do Estado, ou que, pior do que isso, né, viola ou reduz o direito das comunidades tradicionais e descumpre um tratado internacional. Então, queremos ouvir um pouco o senhor e vamos ouvir também o Daniel, que vem pela Secretaria de Meio Ambiente. 10 minutos também. Obrigado, presidenta, senhora deputada, senhoras e senhores, todos que nos acompanham pela transmissão no Estado. É primeiro agradecer pela oportunidade de estar aqui e dizer que o Estado nunca se furtou ao debate. Essa é uma discussão antiga que vem de anos e uma cobrança que o Estado recebe para regulamentar a consulta livre, prévia, informada da Convenção 69 da OIT, norma recepcionada pelo Brasil desde 2004, e que pouco se vê em relação à sua efetiva execução no Estado brasileiro. Durante os estudos que a equipe técnica da SEMAD, da SEDESE, se dedicaram para a construção dessa norma, nós fizemos contato com vários estados da federação, com o governo federal, inclusive. As experiências que existem em relação à implementação efetiva, à regulamentação e à execução da consulta livre, breve e informada é praticamente inexistente. E aí, nesse sentido, eu quero ressaltar a coragem que o governo do Estado de Minas Gerais teve e enfrentar essa questão. Porque, se fosse fácil, todos os outros estados já teriam feito. Se fosse fácil, o governo federal também já teria feito. Não é uma missão fácil, deputada. É muito difícil a gente extrair de uma norma do direito internacional para aplicação no direito nacional e traduzir isso em forma de procedimento administrativo é uma missão muito difícil, muito complicada. E aqui foi levantada alguma suspeição de má-fé. Não há. Eu asseguro para a senhora, para todos que nos ouvem,
não há má-fé alguma na implementação dessa norma. Ao contrário, houve dedicação de técnicos que têm história com as comunidades tradicionais. Hoje aqui eu estou acompanhado do Clever Machado. É coordenador estadual da pauta de promoção da igualdade racial. Um servidor com 30 anos de Estado, dos quais 20 são dedicados rodando o Estado de Minas Gerais inteiro, conhecendo a fundo a história, a realidade dos povos e comunidades tradicionais. Tenho ainda técnicos envolvidos que têm mestrado na área cujo tema de dissertação é a consulta livre, prévia e informada. São estudiosos, são dedicados à pauta. Então, a construção foi técnica, foi legal, tanto é que a resolução traz, logo no seu início, nos considerandos, toda a base técnica e normativa que fundamentou os dispositivos que aqui estão. Não é a norma ideal. Eu acho que ela carece de ajustes, como foi bem colocado aqui, como os próprios sujeitos de direito se manifestaram. Talvez a gente possa aperfeiçoar a norma, mas o que me causa espanto é que, de todas as falas, Frei Gilvander, apenas uma trouxe a questão de que é importante o Estado enfrentar esse assunto e que talvez a revogação venha seguida de uma nova resolução. Somente uma fala veio nesse sentido. As demais todas pedem a revogação total. E aí é dar um passo atrás e voltar à estaca zero e não fazer mais nada? É um questionamento que eu faço. Porque, desde 2004, a norma foi recepcionada pelo Estado brasileiro. Quantas vezes nós vimos a sua efetiva implantação? Não só em Minas Gerais, nos outros estados também. Ela se aplica, de fato, efetivamente? Quais são os exemplos que a gente tem? Nós buscamos, não encontrei. Então, assim, é difícil enfrentar esse assunto, não é fácil. E o Estado se coloca à disposição para o diálogo. Nós temos feito seguidas reuniões, desde a publicação da resolução, e recebido importantes contribuições para aprimoramento do texto. E o Estado se coloca à disposição para fazer isso. Né? O que me espanta é vários se manifestarem pedindo simplesmente a revogação, a anulação da norma. E aí? Não vamos mais discutir, não vamos implementar de uma outra forma, não podemos aprimorar o que está colocado aqui. E aí eu quero fazer aqui um registro. A proposta de resolução, essa que está posta e publicada, ela tenciona assegurar, por meio de procedimentos dotados de parâmetros claros, a realização dos ditames convencionados internacionalmente, demonstrando-se de forma exemplar, nacional e internacionalmente, a preocupação do Estado de Minas Gerais com os povos e comunidades tradicionais. Não só pela obrigação jurídica de regulamentar a questão, mas, por mais que isso, para garantir efetividade em suas ações, com composições imprescindíveis, a dar-lhe legitimidade em seu agir. Que o Estado de Minas Gerais deve preencher a lacuna procedimental atual. Na prática, esse vazio normativo acaba obstando que o direito, ora em voga, seja corretamente implementado. E aqui muito foi dito sobre os sujeitos de direito, para se respeitar a autodeterminação dos povos. Isso é princípio da Convenção 69 e é também princípio fundamental do direito internacional público. A Constituição da República elenca a autodeterminação dos povos como um dos princípios que regem as relações internacionais. Isso foi respeitado pela resolução. Nós precisávamos traduzir isso de forma prática para cá. Então, diante da inexistência de um diagnóstico e da impossibilidade de identificação de todos os povos e comunidades que se autodeclaram e que, muitas vezes, não têm um parâmetro objetivo ou não têm a publicização disso, foi necessário a gente estabelecer um critério. E, no Brasil, a gente tem três órgãos que cuidam disso. As comunidades quilombolas são reconhecidas e certificadas pela Fundação Cultural Palmares. Os povos indígenas são reconhecidos
pela Fundação Nacional do Índio, a FUNAI. E os povos e comunidades tradicionais são certificados, no âmbito do Estado, pela Comissão Estadual para o Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais, o CEPCT. Talvez seja um limitador que a gente possa rediscutir, né? E ver dentro disso aqui um outro critério. Aqui foi escolhido um critério objetivo, porque a máquina estatal, a gestão pública, os procedimentos administrativos requerem isso. A gente tem que dar objetividade à norma para que ela não fique muito ampla. Os prazos não poderiam ser curto demais que inviabilizasse um direito, nem longos demais que também inviabilizassem a própria aplicação da norma. Então, tivemos como referência o decreto 47.383 de 2018, nem é dessa gestão, que estabelece um prazo de 120 dias para interveniência dentro do licenciamento ambiental. E esse seria uma interveniência no processo de licenciamento. Então, aqui se buscou também uma outra referência legal, né? Desde 2019, o governo vem enfrentando esse debate e realizando esse estudo. Contribuímos, inclusive, para a realização do protocolo dos povos ciganos, que já existe desde 2019. Então, não é um debate, não é algo que surge de repente, do nada, intempestivamente, como foi colocado. Foi uma construção que vem ao longo dos anos. E o governo precisava realizar essa entrega. Então, a resolução está posta. Temos conversado com outros órgãos que têm nos auxiliado com contribuições extremamente relevantes, que entendemos que pode aprimorar o texto. Agora, seria um retrocesso ainda maior, anulação total, engavetar e não rediscutir mais isso. Eu acho que não é essa a intenção desta casa e nem, no fundo, das pessoas que aqui me antecederam na fala e se manifestaram. Porque enfrentar esse debate é necessário. E o governo teve coragem de fazer isso, em que pese todas as dificuldades que encontra. Esta é uma delas. Eu acho que nós podemos transformar isso num grande ambiente propositivo para a rediscussão dos pontos principais e apontamento de sugestões que aprimorem o texto. E não fazer disso um retrocesso total. A gente tem dois caminhos: a não edição da resolução ou a sua edição. Voltar atrás seria voltar à estaca zero. A normatização dos procedimentos não deveria, em tese, obstar que a consulta se efetive. Mas, na prática, é o que a gente percebe que acontece. Então, a inexistência de parâmetros objetivos claros para balizar o procedimento administrativo, ela acaba repercutindo em sua não realização, que é o que a gente consegue apurar se voltarmos ao longo dos anos. Por isso, a não procedimentalização, a despeito de possuir seus efeitos, no caso de licença ambiental, afasta a parcela do ônus financeiro a ser arcado pelo requerente da licença, não merece chancela, conforme se expõe a seguir. Os custos para a realização, eu já vou finalizar, que o empreendedor se coloca aqui com a possibilidade dele próprio realizar a consulta, mas tivemos ainda um cuidado para que isso não fosse viciado, que o processo não fosse comprometido. E aí o que, que se previu? Na própria resolução determina que deverá ser cientificado e convidado para acompanhar todo o procedimento desde o início. Os seguintes órgãos: Ministério Público do Estado de Minas Gerais, Defensoria Pública do Estado de Minas Gerais, Ministério Público Federal, Defensoria Pública da União,
Conselho Estadual de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, Conselho Estadual para o Desenvolvimento Sustentável dos Povos e Comunidades Tradicionais e a Secretaria Nacional de Promoção da Igualdade Racial. No caso de consulta às comunidades quilombolas, deverá ser cientificada da consulta e convidada a acompanhar o processo a Fundação Cultural Palmares. E, em caso de consulta aos povos indígenas, deverá ser cientificada e convidada a Fundação Nacional do Índio, a FUNAI. E ainda, poderão ser convidadas para acompanhar o processo de consulta outros órgãos governamentais ou da sociedade civil indicadas pelas comunidades interessadas. Isso é para garantir transparência e lisura no processo, para que não haja coerção, como foi colocado aqui. Essa é uma preocupação do Estado, de dar ciência a todos esses órgãos que podem acompanhar o processo de consulta desde o início. Então, eu queria só deixar registrado, vai me complementar na fala aqui agora, Semad, mas deixar registrado que foi um esforço coletivo, deputada, e a todos que nos assistem. Foi uma construção técnica, uma construção com base na legislação. O Estado não inova, o Estado simplesmente procura, da melhor forma possível, transformar uma norma em sentido amplo do direito internacional em um procedimento administrativo que seja aplicável, exequível, e que proteja os direitos dos povos e comunidades tradicionais, que vêm sendo violados, sabemos disso. Esse procedimento instrumentalizado dessa forma possibilita que, inclusive, órgãos de controle e fiscalização monitorem melhor, acompanhem e não permitam que mais direitos sejam violados. Essa foi a intenção do governo do Estado ao regulamentar aqui a consulta livre, prévia e informada. Estamos abertos ao diálogo, a uma construção positiva, para que venham mais sugestões e críticas propositivas no sentido de aprimorar, de fato, o texto. Eu acho que é um passo importante que foi dado. Minas Gerais é pioneira nesse sentido. E não podemos retroceder. Retroceder seria voltar à estaca zero. Eu acho que, daqui para frente, nós podemos avançar. E nós estamos à disposição para ouvir as contribuições que vierem a partir daí. Obrigado. Obrigado a todas, a todos, pela atenção. Obrigado, presidenta. Obrigado, subsecretário. Quero registrar aqui que está aqui também o Clever Alves Machado, coordenador estadual de promoção de igualdade racial da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social. Acho que o senhor não passou pelo cerimonial, por isso que nós ficamos perdidos aqui, mas o microfone está aberto, se quiser também compor mesa. E a senhora Ana Carolina Mota, subsecretária da Subsecretaria de Regularização Ambiental da Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, representando a senhora Marília Carvalho de Mello, secretária da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. A senhora também fica à vontade, se quiser fazer, usa a palavra, se é o Daniel, Aí vocês veem melhor quem vai fazer a fala, se é a senhora. E ainda tem duas falas aqui, né, que pediram, né, a Maiara e o Judásio, depois, representando o mandato Leninha, mas só pode ficar à vontade, 10 minutos. Obrigada, senhora presidente. Boa tarde a todas e todos. Duílio colocou muito bem a forma com que foi conduzida a elaboração dessa norma, que nos é muito cara, porque, pela primeira vez, também se solidifica a preocupação socioambiental de forma normativa e, obviamente, como primeira construção, inovação no país, na forma com que foi conduzida, na forma com que é colocada, traz aquilo que melhor podemos colocar dos estudos e de todos os profissionais das duas casas nessa avaliação. Dizer que o licenciamento ambiental ele trabalha em função de qualquer privilégio é dizer, de fato, que o licenciamento ambiental trabalha pelo privilégio das futuras gerações nas questões ambientais, pelo desenvolvimento sustentável. E isso perpassa também
pelo trabalho em conjunto que é feito entre CEDESI e CEMAD nessa resolução conjunta. Não há nenhum ponto de hierarquia entre a oitiva e entre a audiência pública. Esse foi um ponto que foi levantado, e é importante esclarecer que o processo de licenciamento ambiental ele caminha de forma totalmente normativa, legal, dentro dos melhores padrões de técnica na análise dos nossos especialistas, analistas ambientais. E ela se descola e caminha em paralelo, ou em caminho separado, nesse momento das questões sociais, mas não deixa de ser nem um pouco relevante ou importante para a CEMAD também as questões dos povos. Tanto que preservamos e cuidamos de todos os direitos dentro do processo de licenciamento ambiental. Lembrando que é licenciamento ambiental e é competência única e exclusivamente fazer análise dos impactos, das mitigações e das compensações das atividades desenvolvidas no Estado de Minas Gerais. Então, se descola nesse ponto, mas caminham sempre juntos como parceiros que são social e ambiental. Todo o estudo que foi feito, ele caminha também em paralelo com algumas questões, por óbvio, do licenciamento ambiental, já que são normas que acabam se entrelaçando em determinado momento e uma não pode ultrapassar a competência da outra. O que não significa dizer, por oportuno, que uma se sobrepõe à outra ou que uma ignora o direito da outra. Tanto é assim que, cada vez mais, CEDES e CEMAD caminham para novas normas que visam garantir maior segurança, maior proteção dos direitos e maior seriedade e transparência em todos os atos. Porque é isso que nós esperamos. Transparência, não surpresa e previsibilidade, para que todos possam ter acesso. E, por isso, os prazos concedidos e, por isso, os direitos preservados dentro daquilo que as normas estabelecem. Acredito que eu fui sucinta, mas nos colocamos à disposição. Comigo está aqui o Daniel, ele faz parte da CEMAD, era da DEREG, uma diretoria da minha subsecretaria, ajudou na construção dessa norma. Ele tem mestrado, especializações, é uma pessoa extremamente capaz também. E, se houver alguma questão técnica, ele também pode auxiliar, além da fala colocada agora. Agradeço a todos. Mantenha a CEMAD à disposição, reforçando o nosso propósito do desenvolvimento sustentável dentro das melhores práticas e sempre seguindo as normas e sempre seguindo o melhor que a Secretaria pode fazer para a sociedade. Beleza. Muito obrigada. Obrigada. Passar as considerações do Gildásio, depois a Maiara. Da Edas. Boa tarde, deputada. Boa tarde, representante dos povos e comunidades tradicionais. Eu sou Gildásio, assessor da deputada Leninha. Primeiro, eu queria justificar a ausência da deputada nessa audiência, que pediu para justificar o fato de ter que sair numa viagem de urgência. Não pôde estar presente, mas ela tem um trabalho longo com essas comunidades e pediu para justificar. E também foi pedido para justificar aqui a ausência do doutor Paulo César, da Cimos, né, que também teve um compromisso e não pôde estar presente. E eu queria dizer aqui, na minha consideração, rapidamente, eu acho que foi contemplado na fala do Duílio, que nós conhecemos vários profissionais no Estado e várias instituições que têm um trabalho sério, né? Como foi mencionado aqui, o próprio Clever, né, que coordena a pauta dos povos e comunidades tradicionais, e falar da importância de uma revisão, né? Uma revisão séria dessa resolução, uma vez que tem histórias de vários profissionais sérios, comprometidos, e também de instituição. A gente sabe que o Estado tem instituições sérias, como é o caso da AGE, da Advocacia Geral do Estado, que não pode ficar comprometida com uma resolução que venha violar direitos internacionais de povos e comunidades tradicionais, né? Então, assim, reiterar aqui as falas
das representações da Federação Quilombola de Minas Gerais, a fala das instituições que nos antecederam, e dizer que a deputada Leninha, o mandato está também aí de acordo com essas posições que foram colocadas pelos movimentos que nos antecederam aqui. E dizer, só para finalizar, justificar a importância do Estado estar atento para que essa resolução, se for tocada da forma que está, ela não comprometa a história de instituições sérias e de profissionais sérios que a gente sabe que tem no Estado, que deve ser respeitada e não pode ter a sua história comprometida com a resolução que vem violar direito dessas comunidades, desses povos e comunidades tradicionais. Não só restrita a essa comunidade tradicional de território geraizeiro, mas outros povos e comunidades tradicionais de outros territórios do Estado de Minas Gerais. Era apenas essa observação. Obrigada, Gildásio. Vou chamar a Maiara da EDAS também para trazer sua contribuição ao debate. Boa tarde, senhoras e senhores. Meu nome é Maiara. Juntamente com a Beatriz, trabalho na EDAS, sou advogada e trabalho com as comunidades quilombolas atingidas pelo rompimento da barragem Brumadinho, e também no intuito de contribuir com esse debate, né, informando sobre como essa resolução também afeta a população atingida que está incessantemente em busca pela reparação integral. E, mais especificamente, falando aqui das comunidades quilombolas que assessoramos pela R1, que é composta exclusivamente por Brumadinho, né? Primeiramente, saudando os meus ancestrais, né, e que nos colocou nesse lugar. Os povos tradicionais têm esse lugar de nos lembrar de onde viemos, principalmente nesse estado que é suportado com vários dos nossos ancestrais escravizados, né, que são grandes grupos, componentes dos povos e comunidades tradicionais. Então, eu saúdo aqui os quilombos dos quais eu faço trabalho, através dessa lembrança do povo que carregou e carrega ainda Minas Gerais nas costas, né? Primeiramente, sobre essa dificuldade da consulta às comunidades e sobre esse ser um dos objetivos da regulamentação. Porque aqui eu não vou discorrer sobre o que meus colegas que me antecederam disseram sobre a inconstitucionalidade, sobre a violação clara de várias legislações internacionais e do próprio Brasil. O Estado de Minas Gerais é, sim, um Estado comprometido, né, e às vezes, pioneiro na legislação, quando versa sobre povos e comunidades tradicionais. Mas a inovação não pode significar um retrocesso. E, como já foi abordado pelos meus colegas, a regulamentação da Convenção 69, ela é necessária. A Convenção 69, para a consulta prévia dos povos, precisa de complementação? Ou a gente, enquanto operador do direito, operador do Estado, da sociedade civil, é que precisa compreender como trabalhar com essas comunidades? E eu digo isso da experiência prática das assessorias. É importante voltar. A EDAS, a Beatriz, mostrou, nós temos dois protocolos de consulta construídos com as comunidades tradicionais. Porque, dentro da assessoria que eu trabalho, né, a gente assessora duas regiões, a gente construiu dois protocolos, um com os PCtramas e um com as comunidades quilombolas. Cada um no seu tempo, cada um explicando a forma que gostariam de ser consultados, como as reuniões devem respeitar os calendários tradicionais da cultura, quais são as pessoas que eles gostariam de conversar. Um exemplo, dentro da EDAS, a equipe que trabalha com a comunidade quilombolas são todas pessoas negras, uma exigência das comunidades quilombolas. E é esse processo que, quando a gente diz que precisa respeitado, é que a gente precisa entender se isso vem através de uma regulamentação que traz prazo, que pode desrespeitar, como a Beatriz trouxe, vara da tradicionalidade que essas populações têm, né? Então, é importante que a gente pense que, às vezes, a problemática da consulta não está nos povos, mas na compreensão de como nós, agentes, conseguimos fazer essa consulta com esses povos, respeitando a originalidade, a tradicionalidade e a forma com que esses povos veem o mundo. Então, é importante, e trago esse grande exemplo construído de um protocolo de consulta com as comunidades tradicionais. A gente está com ele ali em mãos para poder mostrar. E é isso, a gente tem essa dívida com esses povos e a gente está aqui para respeitar e pagar e cobrar que ela seja paga.
E aí eu vejo, assim, do meu ponto de vista jurídico e do trabalho com as comunidades, que a inovação ela não pode ser tomada, né? O pioneirismo não pode ser tomado como um avanço se ele viola diretamente a Constituição. Então, a gente mantém a posição da não aprovação da resolução. Obrigada. O nome da moça. Maíra, né? Maiara. Maiara, obrigada pela sua contribuição. E também licença às mais velhas e bênção. Eu vou ler aqui algumas contribuições também que chegou pelos canais da Assembleia, que a audiência é interativa. Então, a Luzia, lá de Montes Claros, deixou aqui: fragmentação do projeto foi negada pelo IBAMA, por várias diretorias, sempre se posicionou contra a fragmentação, mas Eduardo Bin deu uma canetada autorizando, lembrando que Eduardo Bin foi afastado junto com o ex-ministro Ricardo Salles, segundo o STF, suspeito de integrar a Polícia Federal, que a Polícia Federal chama de um grave esquema criminoso de caráter transnacional. Até denunciando também a tentativa de suspender, né, a participação do Brasil na convenção. Como geraizeiro, Montes Claros, Adenilson, como geraizeiro de nascimento, se sente falta de busca amorosa, de sinergia necessária para um bom êxito da questão. Pergunto: quais foram as propostas para que os direitos das famílias atingidas sejam resguardados, garantindo com brevidade possível o benefício da geração de empregos, direitos diretos e indiretos para milhares de pessoas, bem como investimento público com impostos a serem recolhidos? Está deixando perguntas aí também para outros direitos, né, para a comunidade. A Luzia, também de Montes Claros, fala que a Secretaria de Estado, que cria a resolução com pretexto de realizar essa consulta, ao invés disso, viola esse direito. Está claramente sendo subveniente a grandes empreendimentos que pretendem sucatear as riquezas naturais dos territórios, por territórios livres de empreendimentos degradáveis ao meio ambiente da nossa casa comum. Castro de Ibuporanga. Por que há tanta dificuldade de reconhecer o direito dos povos para o capital e para os projetos voam? É reforçando o que o professor Matheus trouxe, né? Nós já ouvimos todos. Talvez deixar algumas perguntas, mas eu quero aqui reforçar, vou fazer alguns requerimentos, a deputada Beatriz também vai falar, né, deputada? Mas eu acho que tem coisas que não ficaram respondidas, assim, para além das falas. O Daniel também vai falar? Ah, tá. Então tá. Então passo para o Daniel. Daniel dos Santos Gonçalves é diretor de Estratégia e Regularização da Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Achei que ele poderia ser secretário e não ia falar. Então tá. Daniel, 10 minutos. Bom, boa tarde, presidenta, deputados, comunidades, prazer estar com vocês. Prazer estar com vocês. Na verdade, tem um mês, mais ou menos, que estou como assessor da secretária de Estado. Assim, a gente, como técnico, né, sou servidor de carreira, sou engenheiro, sou advogado, sou mestre em Direito, estou na minha sétima pós-graduação, não tenho interesse nenhum de infringir direitos, pelo contrário, nós, como servidores, temos o dever de defender, né, o nosso papel como servidor. Então, eu me coloco aqui como técnico, sem interesse nenhum, político, de empresas. Em meu histórico, a gente consegue demonstrar isso. E tive como dever atuar nesse texto da resolução. E minha vida inteira eu uso para aprender. Então, a ouvi-los, a gente aprende muito, e a gente vê vários pontos de aperfeiçoar o texto normativo. Eu já atuei como diretor de licenciamento ambiental, né? Então, a gente já licencia por ano 7 mil empreendimentos no Estado. E nenhum deles ocorreu a oitiva, né? E eu já estou há 8 anos no órgão ambiental.
Então, quando a gente tem uma resolução que, por mais que tenha a possibilidade de ser aperfeiçoada, ela vai garantir 5%, 10% de oitiva, eu não vejo isso como retrocesso. Eu vejo isso como uma possibilidade, né, um gatilho, para que o tema seja melhor debatido e a gente avance em aperfeiçoamentos normativos. Agora, alguns pontos, né, que são colocados da resolução, que há um vínculo com normativas superiores. Né? Então, a parte, inclusive, do prazo dos 120 dias, a gente tem um decreto, desde 2018, que regula os prazos de interveniência, né, como foi falado pelo Duílio. E hoje é de 120 dias. A gente tem um licenciamento ambiental dos mais complexos, que demoram 154 dias em média. Se a gente está falando de 120 dias, a gente está colocando que uma das faces do meio ambiente estão olhadas dentro de todas as outras que são olhadas em 154 dias. Então, me parece com uma certa proporcionalidade, apesar que a gente possa discutir isso também. Quando a gente fala do poder de decisão quanto à consulta, existe a Lei Complementar 140, de 2011, no artigo 13, que um dos princípios do licenciamento ambiental é a não vinculação. Então, os órgãos, tanto do poder público como sociedade, quando emitem opiniões, e devem emitir com relação ao licenciamento do poder público, eles emitem sempre de forma instrutória. O poder público tem a competência legal por decidir. É claro que de forma motivada, deixando, né, na decisão todos os pormenores, os arrazoados técnicos, que eventualmente confrontam a posição da sociedade ou de outro órgão público. Quanto, por exemplo, à questão da certificação, isso é um tema debatido nacionalmente. A gente tem um projeto de lei geral do licenciamento que foi aprovado na Câmara dos Deputados. E está em tramitação no Senado que o texto do projeto de lei aprovado na Câmara dos Deputados traz como requisito a homologação das terras indígenas e as titulações das terras quilombolas. Está lá no texto do projeto de lei geral do licenciamento. Então, a resolução do Estado também está na ótica de um texto que está caminhando e está aprovado, por enquanto. É claro que tem emendas, inclusive, para alterar esse aspecto, por isso que é polêmico. Com relação a essas possibilidades de melhoria, e por isso que é importante ouvir e aprender com vocês, e a gente está aqui para isso, nós nos colocamos sempre abertos. Eu acho que um dia, um mês que a gente demorasse mais, a gente está falando de vários processos que não seriam ouvidos, minimamente ouvidos. A gente sabe que a própria lei de introdução às normas de direitos brasileiros coloca que a gente não pode normatizar com valores abstratos. A gente tem que ver o aspecto prático. E o aspecto prático, apesar de ter esse direito garantido internacionalmente, ele não é praticado, por falta de procedimento. Então, esse é o aspecto prático, mais do que o aspecto abstrato. Então, isso tem que ser levado em consideração nas críticas. Então, a meu ver, essa audiência é uma oportunidade muito grande para secretarias, né, do poder público aperfeiçoarem, abrir um caminho de discussão. Não acho de forma alguma que o caminho seria uma anulação, né, porque a discussão até de vícios jurídicos, mas eu acho que é um gatilho para que esse caminho se abra mais e o tema entre em debate. Tanto que, se a gente não tivesse editado a resolução, a gente estaria aqui hoje. Então, acho que é uma oportunidade de que o tema seja mais debatido e mais procedimentalizado. Então, uma colocação, vou até findar minha fala, do corpo técnico. Tá? Eu não falo por político, eu não falo por empresa, eu não tenho histórico nenhum quanto a isso. E deixo à disposição para conversar, aprender mais do tema e a gente aperfeiçoar os pontos que devem aperfeiçoar. É claro, com esses cuidados, que guarda polêmica em nível nacional o assunto. Então, isso está sendo debatido no Congresso, no Projeto de Lei Geral do Licenciamento, e a gente também está de olho nos textos que estão lá, até para não entrar em eventual incompatibilidade. Então, nesse sentido, eu findo minha fala e agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês hoje. Obrigada, Daniel. O Clever também quer falar? Não, né? Eu passo agora para a deputada Beatriz Cerqueira fazer suas contribuições. Primeiro, presidenta, parabenizá-la pela iniciativa da realização dessa audiência, muito acertada, como todo o trabalho de Vossa Excelência. Cumprimentar a todos os convidados e convidadas,
presencialmente e remotamente. São breves as minhas palavras e considerações, deputado, inclusive já trazendo uma proposta de encaminhamento. Quando nós falamos sobre a consulta prévia, livre e informada, em Minas Gerais, existe um contexto que nós vivemos, não é? Existem dois grandes crimes sociais e ambientais cometidos por mineradoras no último período, com assassinato de muitas pessoas, com violação de direitos todos os dias, e que, ao contrário do que deveríamos ter feito, que é ter um processo de mais rigor com quem exerce hoje o poder econômico, nós temos tido, por parte do governo do Estado, uma postura de tratar as criminosas como parceiras, de modo, inclusive, que as reparações do crime da Vale em Brumadinho e toda a bacia do Paraopeba, a Vale vai administrar e gerenciar a maior parte dos recursos que ela mesma pactuou da sua reparação. Tem um contexto para nós estarmos aqui, não é? Então, o contexto não é técnico, o contexto não é seguir o que está acontecendo no Congresso Nacional. O contexto é: os grandes empreendimentos violam direitos, atuam com poder econômico e, portanto, o seu poder econômico constitui um poder político no Estado. E, portanto, as pessoas precisam ver no Estado um lugar de proteção. As pessoas não podem ver no Estado o aliado daqueles que violam direitos. Então, acho que esse é o contexto que nós precisamos lembrar ao debatermos os problemas dessa resolução. Eu estou com uma nota, entre várias, né? A nota é assinada pelo Comitê dos Povos Tradicionais, Meio Ambiente e Grandes Projetos, Comitê Quilombolas, Grupo de Estudos em Temáticas Ambientais, Núcleo Interdisciplinar de Investigações Socioambientais da Unimontes, Laboratório de Estudos Bioculturais, aqui Grupo de Estudos em Temáticas Ambientais, GESTA, UFMG, que é uma nota técnica sobre a resolução conjunta que foi agora objeto dessa nossa audiência. Nós estamos com duas realidades: aquilo que o governo está nos apresentando e a realidade vivida pelas pessoas. Eu, francamente, esperava que, depois do que foi trazido pelos convidados, nós tivéssemos um comportamento do governo do Estado de propor um processo de discussão e reorganização. Não foi o que eu vi aqui, deputada. Eu vi aqui a ideia de que foi um avanço, a resolução está posta, e como se fosse uma ofensa nós trazermos todos os questionamentos que foram vistos. O conteúdo dos questionamentos foi muito pouco tratado pelo governo do Estado. Há questionamentos sobre a constitucionalidade da resolução, como ela foi feita. Foi trazido pelos convidados, não é? Diz respeito à autoatribuição, autoritarismo e interesses privados, a questão do controle territorial, harmonia coercitiva e participação disciplinada, para dizer de alguns das críticas do conteúdo da resolução. Eu perguntaria, não fosse essa audiência, os convidados dessa audiência foram convidados pelo governo à contribuição? Comissão Pastoral da Terra foi convidada? Federação dos Quilombolas foi convidada? Então, não pode-se dizer que foi um processo debatido, porque parte significativa dos afetados por essa resolução não foi ouvida. Então, é legítimo a crítica, a desconfiança e o questionamento de um instrumento feito sem que as pessoas diretamente atingidas tenham sido diretamente envolvidas na sua elaboração. Eu me perguntaria, vocês disseram, pode ser melhor debatido. Por que que não foi antes? Porque, via de regra, se chega a uma audiência pública, gente, é porque já estourou. Quando chega para a gente aqui na casa, é porque a situação já chegou numa situação tal, como, de fato, houve a publicação da resolução, que coube, no caso, a Comissão de Direitos Humanos, trazer de forma pública o debate, chamando aqueles que foram excluídos do processo de uma possível suposta construção. Então, há problemas. A situação é gravíssima. Num Estado permanente atingido por violações de direitos, por crimes, por grandes empreendimentos que atuam dentro dos governos, que atuam dentro do governo.
A Vale hoje opera bilhões de questões que serão encaminhadas às mais diferentes regiões do Estado em parceria com o governo. Os recursos sequer passarão pelos cofres públicos. Os recursos sequer foram aprovados aqui por essa casa como crédito suplementar, porque sequer se tornaram públicos. Então, acho que esse é muito do contexto. E aí, deputada Andréia Jesus, me permita já apresentar aos convidados e convidadas o resultado que nós construímos ao longo aqui dessa audiência. Na minha avaliação, e na avaliação da deputada Andréia de Jesus, falo porque nós assinamos conjuntamente, não é retrocesso suspender o que está. Seria, na verdade, um gesto democrático a suspensão do que está e estabelecer um processo que, de fato, construa se há necessidade da resolução, como vocês estão afirmando. Então, não é retrocesso suspender o que está. O que está não atende às pessoas que estão sendo atingidas e que precisam da proteção do Estado, porque os grandes empreendimentos utilizam esses instrumentos, utilizam audiências, utilizam supostas consultas para legitimarem o que fazem. É isso que eu acompanho há bastante tempo aqui, acompanhando diversas comunidades. Audiências, consultas, acabam sendo legitimadores do processo de violação de direitos, não de garantia de direito das pessoas. Então, eu e a deputada Andréia de Jesus protocolamos agora, vou entregar uma cópia aqui. Vou entregar para o Frei, né, gente? Porque aí abençoa a gente. E, em nome do Frei, sintam-se todos representados. O projeto de resolução 173, que foi protocolado agora como resultado dessa audiência, o projeto de resolução ele tem como foco pedir a suspensão de normas, né, do Estado. Nós estamos pedindo, por meio desse projeto de resolução, que os efeitos da resolução conjunta CEDES e CEMAD, que foi objeto dessa audiência, que os efeitos fiquem sustados, de modo que nós acolhemos todos os debates trazidos aqui pelos movimentos que trouxeram inúmeras questões. E acho que um processo mais adequado seria constituir-se uma mesa que fizesse a negociação dos termos e condições de uma resolução que esteja de acordo com a realidade das pessoas impactadas e que sofrem a violação de direitos. Não adianta fazer discussão técnica aqui quando as pessoas impactadas disseram que estão sendo violadas nos seus direitos. Nós não vamos convencer a pessoa que está sendo violada no seu direito que o seu direito não está sendo violado. Nós não vamos convencer o Geraizeiro que falou conosco por via remota e tantos convidados que não falaram conosco por via remota porque não tem condições de conectividade na sua região para acompanhar com a gente, não tem um celular potente porque está na sobrevivência, ninguém é obrigado a ter um celular, a ter um computador, a ter condições de conectividade, portanto, não puderam falar conosco de forma virtual. Não é um debate de convencê-los de que o conteúdo é bom. Se ele veio aqui nos dizer que o conteúdo é ruim, nos cabe, como servidores públicos, que todos nós, quem são, né? Do governo e nós que somos deputados, entender a realidade do povo e nos adequar à realidade do povo. Não é o contrário. Não é o povo que tem que se adequar à nossa norma, à necessidade da regulamentação. É o contrário. A política está a serviço do povo, e não o povo precisa estar a serviço da política. Então, são essas as considerações. Vou entregar para o Frei, que a gente já recebe a bênção do Frei, já tramita esse trem rápido aqui nessa casa, e, com isso, a gente contribui e pressiona para que, de fato, aconteça um processo melhor, de modo que as pessoas atingidas possam ser protagonistas dessa resolução e não serem impactadas e dizer depois das discordâncias dela. Situação no Estado, termino, deputado, é gravíssima, gente. A gente recebe notícias de violações de direitos por parte dos empreendimentos todos os dias, da água à poeira, da audiência que supostamente... Olha a história do Cerro, né, Matheus? Né, André? Estivemos lá, o poder econômico atuando de tal forma na região, aprovar empreendimento, atuação de mineradora nas condições em que estão acontecendo. Nós recebemos isso todos os dias. Então, é preciso que a gente tenha uma reação e consiga impedir o avanço de violação de direitos da população. Então, eu te entrego, Frei. Aí, Vossa Excelência abençoe, de modo que tramite rapidamente e possibilite uma reorganização aí dessa resolução, que eu compreendi que, à exceção do governo, todas as entidades que vieram aqui disseram que essa não é uma resolução nem a ser emendada. Se está todo mundo dizendo isso,
alguma sinalização de todos os envolvidos pelos impactos dos empreendimentos, nós precisamos ter. Então, eu e o deputado André faremos a entrega aqui ao Frei e esperamos que, com isso, a gente também contribua com um encaminhamento prático e objetivo dessa audiência. Obrigada, deputado. Recebe, abençoa. A deputada André de Jesus, que agora é do PT. A deputada André de Jesus, que agora é do PT, então agora. É, tá entregue aqui, então, Frei. Valeu, obrigadão. Secretários que estão aqui, né? Tanto do meio ambiente e como da CEDES, né? Desenvolvimento, subsecretário, né? Direitos Humanos. Seria muito bom que vocês já saíssem daqui com esse compromisso de fazer revisão do que vocês construíram. Né? Não eu acredito no trabalho dos servidores públicos, sou servidora pública, sei disso. Mas, para mim, é princípio participação popular. Então, eu acho que o compromisso de vocês sair daqui... jamais utilizar essa resolução enquanto a gente não chegar numa concertação com os movimentos que acompanham. Isso é muito importante, é um ganho para vocês, é um ganho para os movimentos, e, principalmente, tem coisas que foram levantadas aqui no sentido de ilegalidade. Aí não dá, né? Assim, a primeira pergunta, concordo com o encaminhamento com a deputada Beatriz, nós precisamos agir aqui diante do que foi trazido, mas qual é a necessidade de ter uma resolução? A Convenção 69 ela já orienta. O que vocês precisam trabalhar é a metodologia de como chegar nos territórios, de como consultar. Nós temos um livro, eu até pedi aqui para trazer, deixar com vocês, um protocolo de consulta construído por algumas ONGs, e eles adotaram em terras indígenas que o protocolo de consulta fosse feito na língua materna da aldeia. Então, assim, não é um trem simples mesmo, secretário, e nem nós pedimos que nenhum de nós aqui sozinho conseguiríamos fazer. Mas o compromisso é fazer junto. E ainda fica a dúvida se há necessidade de uma resolução. Eu acho que precisa de método de consulta. E esse método tem que ser construído pelo Estado, gestado pelo Estado e com recurso financeiro. É isso, pensar recurso orçamentário, que essa dependência das mineradoras ou de qualquer empreendimento para executar funções que são típicas de Estado... isso mina. E aí eu não vou chover no molhado, que Beatriz participou da CPI, está acompanhando muito de perto os danos que as mineradoras fazem. Elas tornam os territórios refém de distribuir a camisa da escola. Tem lógica. A escola é do Estado, mas o uniforme é feito pela mineradora. Então, assim, ela vai criando artifícios de controle, de sequestro da comunidade. Então, é impossível pensar numa consulta livre se ela for proposta por esses grupos. Não, nunca será. Nunca será, porque é isso. Eles têm um interesse no sim da comunidade. Então, é distribuir a cesta básica, distribuir o uniforme, conserta a praça, troca o telhado da igreja, é assim. E aí, quando ele faz a audiência, isso, quando faz, é isso, a comunidade já está totalmente refém. Então, isso não dá. Tem que ser do Estado, com recurso do Estado, e, se for necessário. Eu queria concluir a audiência, acho que o Frei pediu dois minutinhos. Pode ser. Né, se o senhor também quiser... contra-argumentar, né? Que eu tenho certeza que tanto o professor Matheus quanto o Frei vai trazer questionamentos, né? Mas eu acho que era bom ouvir dois estados, dois representantes do Estado que estão aqui, três, quatro. Né? Eu agradeço que a presença de vocês é importante, né? Essa casa não avança sem esse diálogo com o Executivo. E nem o Executivo avança sem o diálogo com essa casa. Então, é muito importante que vocês venham, mas que saia daqui com esse compromisso. Assim, a resolução, pelo que a gente ouviu de várias entidades com experiência, não é nem necessária e nem tem condições de ser aplicada, né, executada.
Frei, 3 minutos. Ok, obrigado, deputada Andréia. Primeiro, deputada Beatriz, que beleza, fico feliz e é uma responsabilidade muito grande receber essa resolução, esse projeto de resolução aqui, né? É, passei rapidinho, porque a questão é seríssima. É, os representantes aqui do governo de Minas, por isso é que eu fiz questão de estudar a fundo e li, coisa que eu não gosto de fazer, eu gosto de falar de improviso, porque isso que está lido aqui, está falado, nós vamos publicar. É, porque eu sei da responsabilidade que paira sobre os meus ombros e sobre os todos aqui. Então, vou só para ficar bem claro aqui, por exemplo, eu estranhei muito a posição do Gildásio, assessor da deputada Leninha aqui, pedindo apenas uma revisão da resolução da SEMAD. Mas eu conferi aqui no site da Comissão Pastoral da Terra, na nota que já está assinada por mais de 100 entidades e organizações, está lá também, Gildas, a deputada Leninha assinando a nota. E a nota não pede apenas revisão, não. A nota pede revogação e anulação. Revogação e anulação. Né? Eu queria insistir, eu acho que para não pairar dúvida, que eu acho que a deputada Leninha, que é tão comprometida com os povos tradicionais, jamais ela iria pedir só revisão aqui. Segunda coisa, deputadas Andréia e Beatriz. Olha, só enquanto nós estamos rodando essa audiência aqui, chegou aqui no meu celular vários gritos de socorro. Eu vou ler só, fazer referência a um aqui. Ó. Por exemplo, ontem, dia de resistência dos povos indígenas, mais uma vez, a criminosa mineradora Vale cometeu um ato contra os povos indígenas na retomada Xucuru Cariri, em Brumadinho. Pela segunda vez, os seguranças privados soterraram, com caminhões de terra, o acesso de entrada e de saída da comunidade da retomada indígena Xucuru Cariri. No dia 13 de abril, os jagunços, né, disfarçados, oficialmente seguranças privadas, 13 de abril, já tinham soterrado a entrada, o que obrigou os indígenas a abrir um acesso em outro lugar. A cada dia a situação está mais tensa. A mineradora Vale provoca, ameaça e intimida os povos que se formam, que de forma pacífica lutam por um lugar para viver. Hoje, dia 20 de abril, mais um drone da mineradora Vale rondando a comunidade Xucuru Cariri, em Brumadinho. As autoridades são informadas e nada fazem. Até quando? Aqui também, uma advogada Giovana, lá da região de Goiânia, dizendo que já está ameaçada de morte por uma mineradora tal de leste, não sei o quê, na região de Goiânia, né? Então, assim, meus caros representantes do governo de Minas aqui, para concluir, se eu já estava indignado, eu fiquei estarrecido ao ouvir a palavra de vocês aqui, e não vou ser grosso aqui, né, porque eu sei que todos nós somos humanos e tudo, mas dizer assim, ó, não basta boas intenções. De boa intenção, a estrada para o inferno está pavimentada. E assim, nós, e digo nós, é o professor Matheus aqui, professor da PUC, da Federação Quilombola, Terra de Direitos, né, os advogados, ó, são dezenas que já produziram, são várias notas técnicas, consistentes, e eu li atentamente, e acompanha, ajuda a acompanhar as comunidades. Nós sabemos do terror e da violação, da ditadura, do sofrimento que projetos de mineração, de monocultura, vem sabendo em cima das comunidades. Então, é claríssimo, lendo todos os pontos aqui, que essa nota ela tem que ser rasgada, tem que ser cancelada, e se vocês, funcionários, tiverem realmente assim essa boa intenção, vamos recomeçar. Né? E primeiro ponto, ouvir para valer realmente as comunidades. Essa aqui não dá para ser só revisada. Como é que nós vamos aperfeiçoar? Porque ela, do jeito que está o conteúdo, é feita sob medida, figurino, para beneficiar as grandes mineradoras, né? Sano Norte de Minas, Mineradora Vale e tantas outras. Então, é um absurdo pensar em revisar isso aqui. Eu gostaria de pedir sensato, porque senão, como a advogada da Terra de Direitos falou, nós vamos ter que judicializar esse trem. Espero que o Ministério Público, Defensoria Pública, não seja omisso com isso. Mas, antes de judicializar, eu ainda acredito
na sensatez, né, dos funcionários da SEMAD aqui do, e da SEDES, né, que têm missões importantíssimas, muitas responsabilidades, se é, então, acolha esse projeto de resolução aqui das deputadas aqui, suspenda imediatamente e vamos começar. Mas essa, do jeito que está aqui, é para violentar cada vez mais os povos e comunidades tradicionais. Não dá para aproveitar praticamente nada dessa atual resolução. Obrigado, deputada. Obrigada. Professor Matheus, e depois o Adair também pediu a palavra. Tá, não, eu vou ser assim, muito rápido, sabe? Eu fiquei muito preocupado com a fala do Estado de Minas Gerais, porque me parece que o processo de construção da resolução vai exatamente contra o espírito da Convenção 69. Porque olha as falas. Não, isso foi elaborado por uma equipe técnica. Existem servidores no Estado de Minas Gerais que têm mestrado nessa área. Eu sou um técnico de carreira. E aí, veja, eu não estou fazendo nenhuma crítica a servidor, porque eu nem sei quem fez, quem participou disso. Mas o espírito da Convenção 69 é justamente não permitir que o Estado dite para as comunidades tradicionais, para os povos e comunidades tradicionais, como eles devem viver. E o que vocês estão fazendo é exatamente isso. Vocês se arrogam no poder de dizer para eles como eles têm que decidir, como que eles vão exercer os seus direitos. É exatamente o que a Convenção veda. A Convenção está falando assim: Estado, deixe de ser colonial. Antes de tomar qualquer decisão, escute os povos e comunidades tradicionais. Leve em consideração o que eles têm a dizer. Respeite o direito desses povos de se autodeterminarem. E aí, essa escuta tem que ser prévia, porque se o Estado chegasse aqui com uma minuta de resolução e falasse assim: gente, olha, na visão do Estado é importante regulamentar o direito à consulta, e aí eu até acho que eu tenho uma certa divergência com outros companheiros. Eu acho que é importante regulamentar isso, porque, de fato, o próprio Estado reconhece que ele está desrespeitando o direito à consulta. Mas se você chegasse aqui, eu estou com uma minuta, não tem eficácia nenhuma. Eu estou com uma minuta que eu apresento para vocês e eu quero discutir com vocês. Eu quero ouvi-los. E eu vou construir a minuta junto com vocês. Ok. Mas vocês chegaram com uma resolução publicada no Diário Oficial e que já está em vigor. A consulta é prévia, é anterior. Vocês não precisam criar uma resolução que já está em vigor para estabelecer um diálogo com os povos e comunidades tradicionais. Eu tenho certeza que, se o Estado encaminhasse isso como uma minuta para a Comissão Estadual de Povos e Comunidades Tradicionais, ali seria feito um diálogo, ali teria sido feita uma construção, até mesmo para decidir isso. Olha, é necessário regulamentar? É ou não é? Se for, qual que é a melhor maneira de fazer isso? Então, eu acho que a gente precisa repensar o modo como o Estado está atuando. Porque a postura do Estado aqui é a violação mais cabal do espírito da Convenção 69. Os servidores públicos podem ter uma capacidade técnica extraordinária, e eu não duvido disso. Mas o que a Convenção visa estabelecer é que cabe aos povos e comunidades tradicionais decidir o seu futuro, decidir como eles vão viver, decidir sobre qual é a melhor maneira deles exercerem os seus direitos. E isso é que foi negado na resolução da SEMAD e da SEDESE, que é o âmago da Convenção 69. Ou seja, o Estado continua com a sua postura colonial e autoritária. A gente precisa revolucionar a mentalidade colonial do Estado. A gente precisa admitir que os povos e comunidades tradicionais têm o direito de determinar a sua vida, o seu futuro, como eles vão exercer os direitos que são a eles reconhecidos. E eu acho que isso é um ótimo processo de aprendizagem. Eu espero que os servidores do Estado não vejam as críticas como um ataque pessoal, porque não é, mas que reflitam sobre como esse Estado, há 500 anos, tem infantilizado e tem se arrogado num saber que ele não tem, num saber de como os povos e comunidades tradicionais devem viver. O Estado não pode fazer isso.
E o que foi feito é exatamente a continuidade dessa postura colonial. Eu acho que esse é um momento de aprendizado. E aí, assim, pela Federação Quilombola, nós estamos abertos ao diálogo. Mas seria um gesto importante que o Estado suspendesse, pelo menos, a eficácia dessa resolução e estabelecesse claramente um procedimento para consulta dos povos e comunidades tradicionais. Até para definir, é necessário a regulamentação? Não é? Se for, como que nós vamos fazer a regulamentação? E aí, sim, o espírito da Convenção 69 da OIT estaria sendo respeitado pelo Estado de Minas Gerais. Mas eu queria só, porque isso me saltou aos olhos. Muito obrigado, deputado. Obrigada. Agora, seu Adair Pereira, abriu o microfone. Está congelada a imagem? Não, está. Ele está ouvindo. Suas conclusões finais. Não abriu, né? Não abriu o microfone. Eu acho que é a internet mesmo, porque está congelado. Isso. Isso. Abriu. Abriu. É o seguinte, eu concordo com o professor. O Estado ele deveria ouvir esse conselho dado aí por esse professor, mas eu quero denunciar aqui, senhora presidenta, é o seguinte, aqui no território geraizeiro, as empresas estão fazendo o que quer. Imagina uma empresa mineradora que quer explorar numa comunidade aqui que chama Santa Rita, já foi lá e deu serviço de motorista para pessoas que nem carteira têm. Não tem nem habilitação para dirigir um caminhão, mineradora clandestina, e já falou de comprar as terras deles, as terras do pai dele, colocando os filhos contra os pais no território ancestral. Não deixar que... Entendeu? Estão fazendo isso. Agora, dentro do Rio Vacaria mesmo, tem uma empresa explorando com draga, explorando diamante no Rio Vacarias, aqui na ponte, indo para Salinas. Sem licença, sem consulta aos povos tradicionais. Tem mineradora de ferro aqui no município vizinho de Riacho Machado e Rio Par de Minas, explorando clandestinamente minério de ferro. Inclusive, depois do acordo que o Ministério Público, através do senhor Jair, fez um acordo com o governador de liberar regularização fundiária em Rio Par de Minas, que os grileiros voltaram. Voltaram a grilar as terras e vendendo para as mineradoras, negociando. Sexta-feira da Paixão, chegou a mineradora com muitos caminhões e máquinas e já foi entrando no território quilombola e retirando minério sem consultar os povos. Um território já certificado pela fundação, já tem um laudo antropológico reconhecido pelo INCRA. É um absurdo o que estão fazendo aqui no território geraizeiro, nos territórios quilombola, nas comunidades vacarianas. Uma resolução dessa só vem para fragilizar os direitos do povo. Essa resolução é um mal, como um câncer, para destruir os direitos coletivos e individuais dos povos tradicionais. Não tem como levar isso adiante. É preciso seguir a Convenção 69, que já determina como tem que ser feito, e nós estamos construindo o nosso protocolo aqui no território geraizeiro. Dia 23 Sim. e 24 já temos oficina para isso. E Sim. nós queremos o respeito das autoridades, principalmente da SEMAD e da SEDES, que não libere nenhum licenciamento, inclusive das empresas reflorestadoras que estão aqui, do senhor Nilton Cardoso, que vocês favoreceram o licenciamento para elas, sabendo da existência do nosso povo, e nós contestamos a forma que a SEMAD usa para regulamentar a consulta através de curso que as empresas dão para a administração de território. Né, de como é que faz para poder a gente acender um fogo na nossa roça, né, querendo intervir no nosso modo de vida ainda, no modo de nós queimar o cerrado, de nós coletar nossos frutos, de nós produzir nossos alimentos. Isso é uma vergonha do Estado de Minas continuar com esse autoritarismo, com esse coronelismo, depois de tanta conquista que nós tivemos na Constituição Federal, na Lei 21.147 e na Convenção 69. Isso é um absurdo.
Não podemos, senhor advogado, senhor do Estado, um funcionário público, fazer isso, fazer uma resolução sem consultar os povos. Nem a comissão estadual você não participou. Isso é vergonhoso. Esses técnicos que o senhor arrumou não aprenderam nada durante não sei quantos anos, que não orientou o senhor a dizer que o povo tem que ser consultado antes do senhor tomar qualquer medida e publicar uma resolução. Isso é uma vergonha. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, e espero que todos os licenciamentos, todas as autorizações de pesquisa mineral sejam suspensas aqui no território gerazeiro. Muito obrigado. Obrigada, Adair. Subsecretária, alguma coisa? Não. Não. A subsecretária também? Deputada, só reafirmando, todas as observações, as contribuições, as críticas feitas foram registradas, serão consideradas, vamos levar isso para o governo, vamos discutir. Reafirmo o papel do governo de que está aberto ao diálogo para uma reconstrução melhor da proposta e destacar mais uma vez a coragem, o pioneirismo do governo de Minas Gerais de enfrentar essa questão. Talvez por isso outros estados não tenham feito. Né? Então, a gente acredita que é, sim, uma medida de proteção e garantia de direitos dos povos e comunidades tradicionais. E solicito, se tiverem exemplo de efetiva aplicação da consulta livre, prévia e informada em outros lugares, tragam. Serão muito bem-vindas. Nós pesquisamos, não há. Nós queremos implementar, porque é direito dos povos. E precisa ser instrumentalizado isso. A norma, em sentido abstrato, em sentido amplo, ela não se aplica. A gente precisa ter procedimento administrativo para aplicá-la. Esse é um caminho. Pode não ser o caminho ideal, pode não ser a construção perfeita, mas é um passo dado. E nós estamos discutindo em cima de uma situação concreta. Se não houvesse isso, talvez não haveria discussão, porque as discussões que ocorrem há anos, desde 2004, não surtiram efeito até então. Mas agora o governo quer que tenha efeito. Então, estamos abertos ao diálogo, à construção, estamos fazendo reuniões periódicas, direto, lá, recebendo tudo, mas assim, críticas infundadas, não. Críticas bem fundamentadas, proposições objetivas serão muito bem-vindas. E, nesse sentido, todas aqui foram registradas, anotadas. Agradeço pela oportunidade, mais uma vez, presidenta, de participar desse debate, dessa discussão. A gente não é dono da razão, o Estado também erra, mas a intenção é acertar. Se não acertamos de primeira, podemos tentar mais uma vez. Mas, só reafirmando aqui, o nosso compromisso e a intenção é, sim, a garantia dos direitos dos povos e comunidades tradicionais. Muito obrigado. Secretária? Não? Eu vou concluir, mas eu vou reforçar isso. Olha, a audiência caminhou no sentido de não aplicação da resolução pelos motivos apresentados aqui. O senhor anotou, acho que o senhor está levando, né, a secretária, a subsecretária também. Nós vamos reforçar isso. Toda a nota taquigráfica da audiência vai para o Ministério Público, o Ministério Público analise também as questões que foram trazidas, né? Se há ilegalidade, se há violação de direitos humanos, se há vício na construção, o Ministério Público também deve agir no sentido de não permitir que o Estado também use sua força para reforçar a violação de direitos humanos. Mas, se vocês anotaram tudo, eu estou entendendo que vocês querem ouvir esses grupos aqui. Então, acho que o melhor caminho é a Comissão de Povos, que já existe, criar nesse espaço um espaço de diálogo, porque eu ainda não estou convencida que há necessidade de ter resolução. Então, eu, como presidente da Comissão de Direitos Humanos, também me coloco à disposição para discutir isso. Eu acho que não precisa. Se precisar, foi uma pelo... Mas que seja construído com... Né? O professor Matheus já traz uma proposta de reconstrução. Então, que seja reconstruída, de fato,
com aqueles que terão condições, inclusive, de operacionalizar, de ajudar nessa operacionalização, que hoje, se colocar na mão de empreendedor, é um tiro, é um crime. É um crime. Aí, de fato, se nós estivéssemos no judiciário, tinha que sair preso daqui, porque colocar na mão de empreendedor fazer isso é um crime. A gente já viu aí Mariana, Brumadinho, não é isso, não é esse o caminho. Mas se está aberto para o diálogo, que acho que o ideal é vocês proporem já a próxima reunião de povos, do Comitê de Povos e Comunidades Tradicionais, isso é uma pauta, e o governo está lá para ouvir, convocar de forma ampla, com edital. Vocês têm, né, não precisa explicar, vocês têm canais de convocação, com participação, editais. Todas as entidades que estão aqui, elas têm trajetória, né, de décadas na atuação. Então, eles têm legitimidade para estar nesse espaço e ajudar no debate e como não dizer, os próprios povos tradicionais, que são diversos, né? Acho que está a lista mais de 20 hoje, né, reconhecido pela União, que podem participar. Então, acho que vamos combinar isso, ter uma data da próxima reunião de povos e comunidades tradicionais, ter espaço para discussão real, porque a gente vai seguir judicializando, provocando o Ministério Público para reagir, e a própria Assembleia já apresentou um projeto de resolução. Acho que é o melhor caminho. Não concordamos com a resolução. Não, eu não concordo que precisa de resolução, não estou convencida. Correto. Mas de espaço de escuta é isso. Porque um dia também eu vou ser governo, vou ter que ter habilidades para lidar com demandas que são concretas. É fato, precisa de consultar. E aí eu só fiquei preocupada, Daniel, 7 mil licenciamentos anuais sem ouvir comunidades tradicionais, se estiver impactando alguma comunidade tradicional, é ilegal. Se vocês estão seguindo com 7 mil licenciamentos sem ouvir, vocês estão praticando atos ilegais contra a humanidade, que não é um problema de Minas. Nós estamos falando do país, que tem comunidades que precisam ser preservadas. Então, elas podem dizer não minere aqui. Não faça viaduto. Não plante eucalipto. A consulta também não é só para validar um processo. É para dar oportunidade deles dizer não. Nós queremos continuar plantando e cuidando da nossa horta. Eu não quero eucalipto aqui. São concepções mesmo, né? Nós sabemos que temos concepções diferentes, mas nós estamos aqui discutindo legislações que transcendem Minas Gerais. A convenção transcende Minas Gerais. Mas, cumprida a finalidade dessa audiência, quero agradecer todo mundo que participou. A gente puxou a audiência rápido, porque a gente também viu a publicação no Diário Oficial e as pessoas nos provocando, e a gente foi tentar entender. Falei, peraí, esse trem apareceu do nada. E, graças a Deus, deu tudo certo, vocês vieram, demonstraram habilidades para lidar com essas contravenções que acontecem diariamente, com muita sabedoria. Então, quero agradecer a maioria de mulheres, né, que estiveram aqui, mas também os parlamentares que ajudaram nessa construção. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares Leninha, Beatriz, Marquinhos. Convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigada, gente.